Gente, estamos começando então aqui o nosso sétimo episódio do Pod Dai. Para quem ainda não me conhece, eu sou Daielle Tuzi, jornalista, e hoje estou recebendo aqui no Pod Dai o nutricionista Bruno Zanini. Seja muito bem-vindo, Bruno. Oi, tudo bem? Tudo jóia. Seja muito bem-vindo, Matheus Kostetzer. Acertei? Muito obrigado, Acertou. <laughs> ah, sobre o nome dele é um pouquinho complicado. Gente, nós vamos conversar com esses profissionais hoje sobre a questão da saúde física, também emocional, claro, né? Me diz uma coisinha aqui antes da gente começar o programa. Você é o tipo de pessoa que se cuida o ano todo, que vem se cuidando há muito tempo. Ou você é daqueles que vai chegando ali em outubro, novembro, e aquela correria para manter o corpo em forma, hein? Escreve aqui nos comentários porque eu quero saber. E agora é com vocês, então, né? Vamos saber aí como é que está a academia hoje. Deixa eu aproveitar esse gancho, então, Daí, que eu, <laughs> tenho, lá. eu tenho percebido muito que esse movimento do, do pré-verão, né? De a galera. Incidir mais na academia perto do verão reduziu. Olha só, reduziu. As pessoas já têm muito mais consciência hoje, né, Bruno que, que é muito importante estar em forma e não ficar em forma para uma determinada fase do ano. A galera hoje já tem essa consciência, apesar de que ainda existe, né? Esse movimento ele ainda existe. Então, eu cheguei ali perto de outubro. Esse movimento, ele acontece, mas ele acontece muito menos do que ele acontecia uns 5, 10 anos atrás, por exemplo. Matheus, dentro da tua experiência, assim, ó, nos últimos tempos, qual é a faixa etária que mais tem procurado cuidar do corpo, do dia a dia, enfim, né, da, da vida? É, é um pouco complexo responder uhum. essa pergunta, porque eu diria que a gente vive numa bolha, tá, Dai? A gente vive numa bolha aqui. Se a gente pegar em termos numéricos hoje, mais de 90% da população mundial, mundial, não se exercita. Então se a gente olhar para qual faixa etária está aderindo hoje Eu diria que todas aderem mais A diferença é que hoje o que eu percebo é que crianças e adolescentes brincam menos na rua Se movimentam menos Na escola o formato de educação muitas vezes dentro de cada escola Eu sei que existe uma grande diferença dentro da administração, da condução, da coordenação pedagógica da escola Mas mesmo dentro da escola a educação física já não é mais o que era antigamente em muitos lugares nem mais o esporte não se pratica isso é uma tristeza e é um fato, porque eu já estive dentro da escola verificando que isso acontece. Já participei da docência, já fiz projetos de docência, então eu verifiquei que isso acontece. Mas existe um movimento com o mundo digital ganhando força da aparência. Exato. Né? Então, de contrapartida, o adolescente ele já começa a ter uma preocupação maior. Com a aparência estética, tanto que o, a gente estava conversando Sim. anteriormente, o Bruno comentou que foi um dos motivos ele ter iniciado. Uhum. E eu também iniciei na musculação por esse motivo. Mas aí também tem uma questão, né? Isso acontece na adolescência, né, Bruno? Porque é. na infância agora tem muitos casos aí de obesidade, justamente por causa também do meio digital, né? que há um é. contraponto. Eu, como Matheus, também percebi que nos últimos anos as pessoas têm se preocupado mais com questões é, de saúde. Então, quando eu comecei na academia, é, eu tinha 15 anos. Eu lembro que tinha uma academia na minha cidade, de Gaspar, e hoje, parando para a gente analisar, a gente vê que tem várias e várias academias, né? E todas elas estão extremamente lotadas. Então eu percebi que nos últimos dez anos as pessoas têm se preocupado cada vez mais. É, com essa questão de saúde, né? E eu percebo também que muitas pessoas começam visando estética, então uhum. a maioria das pessoas entram na academia tentando emagrecer, tentando ganhar massa muscular, mas com o passar do tempo elas começam a perceber que os resultados não são só no corpo, mas sim na qualidade de vida. Então foi exatamente o que aconteceu comigo, né? Eu entrei na academia porque eu queria emagrecer um pouco, desenvolver minha massa muscular, mas com o passar do tempo eu comecei a perceber que eu tinha mais disposição, meu sono melhorou, eu tinha mais energia, eu me sentia muito melhor. Então hoje os motivos que me levam a continuar na academia não são mais estéticos, né? Porque uhum. são fases da vida que a gente vai mudando as nossas priori prioridades e os nossos objetivos, e hoje o que me motiva a continuar na academia é continuar me sentindo bem. Então talvez o Matheus sinta mesmo, compartilhe do mesmo sentimento. Se tu ficar uma semana sem treinar, como que as pessoas se sentem? Começa a se sentir mal, começa a ficar com falta da academia, uhum. no caso, né? Então eu percebi que hoje em dia as pessoas estão mais preocupadas com essa questão de, de saúde e isso é muito positivo. Uhum. e a, quando os pais têm essa essa preocupação essa vivência acabam transferindo também para os filhos essa situação né de incentivá-los a estarem sei lá fazendo um karatê uma, uma atividade sempre extracurricular né é. algo nesse sentido acho que isso também é bem importante né vem agregar. E, e acredito que isso está acontecendo, né? Porque se a gente for pegar os dados de sobrepeso, de obesidade no Brasil e no mundo, a gente vê que eles vêm aumentando muito com o passar Exatamente. dos anos. Uhum. Então, talvez por esse motivo as pessoas estão se preocupando mais com essa questão da saúde. E, e como o Matheus comentou, né? Antigamente, eu lembro que na época dos nossos pais e dos nossos avós, era uma época em que eles se movimentavam mais. Né? E eles comiam menos porque não tinham tanto acesso aos alimentos industrializados Exato. que a gente tem hoje em dia. Então, se a gente for pegar o balanço energético do consumo de calorias que a gente tem e o nosso gasto, vamos dizer que era mais equilibrado né, naquela época dos nossos pais e dos nossos avós. Se a gente for parar para pensar no cenário hoje em dia, é, as pessoas não se movimentam mais tanto por conta de muito acesso a, a transporte público, Uber. E as pessoas acabam comendo mais, porque tem muito acesso aos alimentos industrializados. Hoje em dia, tem todo lugar que a gente vai, tem comida. Uhum. Né? É, é, o iFood, por exemplo. Então, é muito fácil a gente desequilibrar esse balanço, começar a comer um pouco mais, gastar um pouco menos. E por isso que aquele índice de sobrepeso e de obesidade que eu comentei para vocês vem aumentando. Sim. Então, eu até brinco com os meus pacientes que o maior desafio que a gente tem hoje em dia é tentar manter um estilo de vida saudável a ponto de se exercitar mais, tentar é, comer um pouco menos, no caso, uhum. para manter esse equilíbrio de é comer de tudo, né? Agora, quem assistiu a nossa chamada, se não assistiu, já corre lá no Instagram, arroba da daituse dar e também no arroba para pra assistir. É, pode comer o docinho de vez em quando sim, né? É, é verdade, né? <laughs> As muitas pessoas, muitos dos meus pacientes, eles pensam que existem alimentos proibidos, né? Ou que existe alimento que engorda. Só que na verdade não existe alimento que engorda e que emagrece. Tudo depende de um contexto. Porque, por exemplo, a mesma fatia de pizza, né? Vamos dizer que. Alguma pessoa pensa que a pizza engorda. Essa mesma fatia de pizza vai ter um impacto diferente para um jogador de futebol com do certeza. que para uma pessoa que trabalha o dia inteiro sentada no computador. Então é o mesmo alimento, com a mesma caloria, é, com impacto diferente em duas pessoas. Por isso que eu não posso resumir. É diminuir a nutrição alimentos que engordam que emagrecem porque depende de um contexto então se eu dentro de um contexto de uma alimentação saudável consumir alguns alimentos né o panetone que a gente fez ali de repente uma fatia de pizza não significa que eu vou engordar né mas isso precisa estar no equilíbrio Lógico, se a pessoa muitas vezes come em quantidades maiores, né? E não é, faz atividade física, começa a desequilibrar, né? E aí favorece o acúmulo de gordura. E aí vamos lá, né? Vamos para a atividade física. Como trabalhar com o sedentário e com o atleta? É bem diferente, é né, É bem Matheus? diferente, é bem diferente. A, a, a principal... Função hoje dos profissionais de educação física é conseguir fazer com que as pessoas tenham aderência na prática, Dai. Essa é a maior dificuldade hoje de a gente conseguir ter essa aderência na prática da atividade física. E aí a gente tem muitos fatores que envolvem isso, né? Mas eu diria que o principal é conseguir acertar na prescrição do treinamento. Ou a pessoa acertar na escolha do, da prática, do esporte que ela optou por fazer essa eu diria que é a... a Porque a, a, tem muito do emocional aí, né? Eu sou o tipo de pessoa que se eu for só pra musculação, eu desisto no segundo dia. É, e, <laughs> tem que ter um pouco de aeróbico, algo é. diferente ali pra poder me é. pegar, senão... É, e puxando esse gancho, eu acho legal comentar que a, o tipo de atividade física que a gente faz traz uma percepção de tempo diferente pra gente. Então, por exemplo assim, digamos que eu odeio fazer esteira. Uhum. Então, se eu ficar fazendo 30 minutos de esteira, parece que foi duas horas na esteira, né? Uhum. É muito chato a pessoa ficar ali andando se ela não gosta daquele tipo de atividade física. A Agora, digamos que a pessoa gosta de jogar futebol ou vôlei. Ela fica duas horas jogando, parece que foi meia hora. Então, acho que, é, no caso que o Matheus comentou, quando a gente pega uma pessoa que não gosta de academia, se ela insiste naquilo, talvez não vai dar certo. É importante às vezes ela experimentar outras atividades, né? Para de repente se identificar com alguma delas. E eu tenho percebido muitas pessoas que se identificaram ali com o paddle, com o beach tênis. Então, tem pessoas que eu conheço que não praticavam atividade física que agora passam o final de semana inteiro, quatro horas, jogando é, beach tênis, paddle. E eu, eu vejo como uma forma positiva, porque provavelmente ela se identificou com aquele esporte. Com certeza. E isso garante a adesão da pessoa na prática. E daqui a um tempo ela vai perceber que ela não vai poder jogar quatro horas no final de semana. Sem a musculação, porque senão ela vai se machucar. Uhum. Então, assim, o que, que eu diria é, hoje em termos de garantia de exame do, da, da pessoa? A gente tem que dar um jeito de entregar resultado. Dai, se tu ficar três meses na academia e tu enxergar um resultado, cara, aquilo ali vai te engrandecer muito. Aquilo vai te deixar muito feliz. Então, o nosso principal desafio é entregar resultado. Independente da prática que a pessoa escolher uhum. estar, é o resultado. E aí a gente traz aí para os esportes com raquete que estão muito na moda hoje. O que, que a gente avalia? Que as pessoas sentem um prazer, um bem-estar muito grande. E aquilo ali já é o resultado. Ele é momentâneo, é na hora. Tu sente na hora o bem-estar do exercício. Sim. Agora, tem uma questão também que eu acho que, e é uma percepção minha, eu não sei se isso vai ao encontro da percepção de vocês também ou não, mas as pessoas estão optando cada vez mais por esportes com, em coletividade, né? É. É, não sei se isso tem muito a ver com a questão do trabalho, do dia a dia, da falta de interação social, de, né? mas eu, eu, eu percebo que está aumentando cada vez mais esse tipo de, de, de atividade. É, e eu acho que isso acontece por conta dessa questão do que o Matheus comentou da aderência. Porque, por exemplo, assim, a musculação é muito solitária. Isto? É você contra você mesmo. <laughs> se tu não vai pra academia, ninguém sabe, né? Ninguém, não tem ninguém cobrando. Por que, que eu brinco com os meus pacientes? Os meus pacientes que vão pro crossfit, eles dizem que se eles não vão um dia, é, o pessoal fica cobrando, né? Tipo, ah, tu não veio ontem, não sei o quê, fica pegando no pé. E muitas vezes o, ele faz algum tipo de brincadeira, essa pessoa chegou atrasada. Isso é legal porque tem um, uma galera junto e isso aumenta muito mais a aderência, né? Então, a gente vê as pessoas que têm, às vezes, até mais resultados, são pessoas que estão em grupos de funcional, grupos uhum. de crossfit, grupo de corrida, grupo de bike, isso ajuda né, a ter mais resultados também, mais aderência. E a pessoa que está na musculação, que faz uma atividade sozinha, é ela contra ela mesma, né? Não tem uhum. ninguém ali às vezes é, fiscalizando. <laughs> em termos de resultado, a gente vai encontrar um potencial muito maior no exercício individual com a musculação e eu não tô falando que os outros não dão resultado ah. longe disso por favor até porque se a gente olhar bem, hoje Nem para pra dar aquela conversadinha é... uns 10 minutinhos isso, assim. né? uma vez eu, eu tinha uma aluna que eu dava aula em grupo e teve uma aluna uma vez que eu falei assim pô o pessoal vem para essa academia só para ficar conversando aula em grupo para ela falou não tá errado se as pessoas quisessem mesmo conversar elas iam pra musculação, que não ia ter ninguém dando ordem e regra na hora que ah, tinha que fazer verdade. o exercício faz sentido, né, a gente vê, né, muita gente muita na gente, ali, muita gente, a gente que, que tá no dia a dia ali, a gente vê muita gente que para uh -huh. a pausa era pra ser um minuto a pessoa faz três, quatro daqui a pouco já volta, uh -huh. e aí por aí vai, né o Kelvin riu aqui, hein, não sei porquê. É. <laughs> é aquele que fica umas é. quatro, cinco horas na academia à noite isso, Uou. Kelvin, <laughs> três séries duas, de WhatsApp, é. é, então, duas no WhatsApp mas só pra, ali. só pra concluir o <laughs> raciocínio sobre o porquê que o esporte em grupo hoje ele tá mais em alta, um dos fatores que tu citou é real, uhum. porque hoje a gente está muito mais preso a nossa realidade do computador, do notebook, do digital. Muitos relacionamentos acontecem somente via internet. Então, as pessoas sentem necessidade Exato. de ir ao ar livre, as pessoas sentem necessidade de conversar e de interagir. E, às vezes, o único tempo que tem, né, ou pouco tempo que tem disponível é naquela durante aquela atividade física e aproveita e já faz o... Exatamente. É legal. E tu consegue mensurar pra gente, assim, ou, sei lá, fazer a diferenciação de é, indicação para cada tipo de pessoa, de, de finalidade, de Atividade física ou não? É, seria muito difícil fazer isso Cara, aqui. eu acho que dá, dá, dá para dá fazer sim Por exemplo assim, se eu quero dá. emagrecer Qual é a minha linha? Se eu quero uh, Ganhar músculos, né? Perder peso, enfim Posso tentar usar uma linha diferente? Pode, eu favor. posso falar por faixa <laughs> etária? Vontade. Eu acho ótimo, que por faixa ótimo, etária ótimo, é melhor legal, legal. Fica mais legal Se a gente pegar ali até os 16, 17 anos O que a criança precisa Experienciar da hora que ela começa a se movimentar Até essa idade, ela precisa Agregar muito repertório motor dela o que, que eu digo como repertório motor? Aprender a controlar o corpo no espaço. Uhum. É jogar uhum. esporte, é subir em até árvore. Os 16. Até os 16, 17 tá. criança, anos. Adolescência, então, criança, criança, adolescência, Criança, adolescência. Ali a gente tem um, um potencial uhum. muito grande de aprimorar esse repertório motor. Uhum. Depois disso, a gente consegue escolher. O que, que eu digo escolher? Porque a pessoa que ela aprendeu a se movimentar e aprendeu a controlar o corpo no espaço, então, qualquer outra atividade que ela optar por fazer, ela vai desenvolver bem. Ok. E até os 16, 17 anos, o que, que seria ideal? Assim. Para justamente aprender esportes tipo. em geral, uhum. esportes em geral, qualquer é uma maior esporte, experimentação, digamos, qual, ex exatamente. Quanto mais ela experimentar, melhor, Mas, mais, mais rico vai ser o repertório motor. Pra... A partir daí, aí a gente começa a pensar, pô, ganhar massa muscular. Se tu parar para pra pensar hoje, quais são os esportes que agregam massa muscular no praticante, muscular, musculação, a gente vai olhar para a musculação sendo o principal. Não é que as outras não deem um treinamento funcional, vai aumentar, talvez não da mesma. Da mesma mesmo range no mesmo alcance que é a musculação mas o crossfit vai dar o funcional vai dar outros esportes vão conseguir dar um pouco mas o principal seria a musculação em termos de emagrecimento acho que eu vou até deixar para o Bruno falar agora é, eu acho que fica mais legal para ele já que a especialidade dele fala sobre emagrecimento passa a bola para ele já vou fa começar fazendo a primeira pergunta o que não pode o que não pode se você está fazendo atividade física e quer emagrecer é, é, que na verdade, por exemplo, a gente consegue emagrecer sem atividade física, só que a atividade física vai potencializar o emagrecimento, né? Vai, a gente vai aumentar o gasto de calorias. Porque o emagrecimento, ele acontece naquele balanço de calorias que eu comentei antes, né? Uhum. É um reflexo do que a gente come versus o que a gente gasta. É lógico que se eu for uma pessoa sedentária, eu gasto pouco, então eu preciso uma dieta ajustada para isso, e se eu sou um atleta que acaba Fazendo bastante atividade física, eu tenho um gasto energético maior, de repente eu posso comer mais. Para emagrecer, a gente precisa comer um pouco menos do que gasta. E aí entra é, essas questões que a gente pode abordar depois de dieta. Se eu fizer uma dieta muito radical, é muito difícil sustentar essa dieta por muito tempo, a pessoa acaba desistindo. Só que se eu fizer um corte de calorias mais leve, é, isso não causa um, um, um impacto tão grande assim a nível de estresse na pessoa e ela consegue sustentar por bastante tempo e ela consegue emagrecer né, com um pouco mais de paciência. Então, assim, não, não existe nada que não pode no emagrecimento. Na verdade, a gente pode consumir todos os alimentos que a gente comentou, a gente só precisa ter esse, esse controle. Né? Eu até brinco com os meus pacientes porque a gente chega às vezes na academia, vê várias pessoas lá e muitas delas, como a gente comentou antes, começam com, objetivo, com objetivos mais estéticos Assim, de emagrecimento. E se a gente perguntar para essas pessoas, né? Ah, qual que é o seu objetivo? Muitas delas vão comentar emagrecimento. Se a gente pergunta, tá, e, e você tem controle sobre as suas calorias? Você tem controle sobre o que você come? Não. Né, então, geralmente as pessoas têm um objetivo, mas elas não fazem o básico. Uhum. E eu brinco que existe, se a gente fosse colocar uma pirâmide de relevância na nutrição, a base da pirâmide seria o balanço calórico. Depois. Iria vir a distribuição <coughs> desse, dessas calorias em nutrientes, como carboidrato, proteína e gordura. Uhum. Depois viria o nutrient timing, que é o que, que eu vou comer em que horário, e por último, os suplementos. E quando as pessoas começam na academia, o que, que elas fazem? O contrário, elas entram na academia já pesquisando qual suplemento que deve utilizar. Depois elas vêm para baixo que é o nutrient time o que, que eu como antes do treino depois do treino depois elas vêm para baixo da pirâmide que é vou cortar o carboidrato comer mais proteína e o último que elas têm controle que é o mais importante é o controle de calorias uhum. né então é, para emagrecer a gente deveria fazer o contrário controlar essas calorias depois né fazer essa distribuição e aí por diante né o suplemento geralmente é o último porque é, a gente consegue ter bons resultados sem suplementos a gente não precisa deles para conseguir emagrecer para conseguir ganhar massa muscular como o próprio nome diz, às vezes é para suprir a alimentação então uma pessoa que tem uma vida muito agitada e às vezes não vai conseguir fazer uma refeição sólida no meio da tarde, ela poderia usufruir de um suplemento, não significa que ela precisa usar esse suplemento, é. ajuda na rotina dela. É, então, é justamente eu... sobre isso que eu ia te perguntar, né? Às vezes as pessoas dizem assim, ah, eu não consigo ser maromba porque eu não consigo viver comendo farelo é. <laughs> né, é. e daí a gente até dá risada porque é realmente isso, né, tem gente que come muito farelo, mas é. explica então pra gente qual é realmente a, a importância do suplemento, né, pra deixar bem claro é. pra população, é. assim. As pessoas que, têm, que fazem bastante atividade física às vezes elas não conseguem comer tudo que tem que comer através de refeições sólidas e elas usam suplementos para suprir essa alimentação então eu vejo com pessoas que fazem bastante atividade física, alguns suplementos podem ajudar e pessoas às vezes que têm uma rotina muito agitada, só que é muito individual né? Por isso que a gente conversa né? e comenta que não tem uma dieta perfeita, não tem a melhor dieta, porque as pessoas têm é, necessidades nutricionais diferentes. Então, eu vou precisar de um tanto de nutriente, de caloria, que vai ser diferente do Matheus, que vai ser diferente da Dai. E aqui dentro, cada um tem um objetivo diferente. O Bruno quer ganhar músculos, o Matheus quer correr uma maratona, de repente, a Dai quer fazer um esporte de, né, desse, de beach tênis e ter mais rendimento. Então, por isso que não posso. Não existe a melhor dieta, no Sim. caso, né? E tem pessoas que defendem uma estratégia nutricional, por exemplo, jejum intermitente, low carb, ou algum tipo de estratégia, que pode ser interessante para algumas pessoas, mas não vai. É, não é bom para todo mundo, é. entende? Aí eu já ia te perguntar de mitos e verdades, né? O jejum. É. Qual é o resultado que ele traz? É, <laughs> se, eu, se eu pegar um paciente que os dois, vamos colocar o, a mesma pessoa, uhum. né? Ela fazendo jejum e ela uhum. não fazendo jejum comendo uma comendo 10 vezes por dia e outra comendo de, é, fazendo um jejum de 12, 14 horas, comendo duas vezes por dia. Se a gente estabelecer as mesmas calorias, o resultado final é igual, o desfecho é igual. No caso, né? Ouviram bem isso? Só que depende. É igual. É, tem pessoas que, por exemplo, não gostam de comer de manhã e preferem comer poucas vezes durante o dia. Então, às vezes, para essa pessoa, pode. É, uma estratégia nutricional como jejum pode ser interessante para ela. Tem pessoas que têm muita fome de manhã e, de repente, gostam de comer várias vezes durante o dia. Então, essa pessoa não precisa fazer o jejum para ter o mesmo resultado, né? De emagrecimento. Então, a gente vê muitas vezes. É, Pessoas que vão ficar endeusando usando uma estratégia nutricional, no caso. Uhum. Só que a gente consegue, como eu comentei antes, existem vários caminhos para chegar no mesmo objetivo e a gente precisa escolher o, o melhor caminho dentro da minha, da minha realidade. Uhum. Então, às vezes, eu consigo chegar naquele mesmo objetivo de emagrecimento sofrendo pra caramba, fazendo uhum. várias estratégias radicais e loucuras, mas eu também consigo emagrecer sem tanto desse sofrimento que a gente fala, né? E... Pode falar. Não, uhum. e eu até brinco que as pessoas associam dieta com sofrimento. Uhum. Se a gente chegar num grupo de amigos e falar o seguinte: Pessoal, né, tô fazendo dieta, o que, que vai acontecer? Todo mundo vai reagir de uma, de uma forma Meu do Deus, tipo. Tá louco. é pô, coitado, já não pode comer mais nada, uhum. né? Acabou a, a, acabou a graça aqui. E, na verdade, a palavra dieta vem do grego rotina, uma rotina alimentar. Uhum. Pode, pode ser uma rotina alimentar boa, como pode ser uma, uma rotina alimentar que não é boa. Uhum. E é, é só uma rotina alimentar, não é emagrecimento. Só que uhum. a gente associa com emagrecimento e consequentemente com sofrimento eu acho que tem isso tem muito a ver com, a, com o pensamento cultural das pessoas né muito, é. <laughs> por exemplo ah, e aí voltando na questão do jejum ali você já teve contato assim com algum cliente teu né alguém que, que foi até a academia fazendo jejum assim acabou passando mal ou sei lá uhum. tomando medicamentos algo que passando mal não uhum. mas eu tenho alguns clientes que treinam bem uhum. cedo que fazem jejum uhum. a galera que treina às seis da manhã uhum. comigo a maioria deles vai em, em jejum e, e o que, é que isso, acontece? É tranquilo? Aí depende da forma como eu conduzo o treino. Se a pessoa tiver com o um objetivo, por exemplo, Matheus, eu tô precisando muito emagrecer, eu tá, e aí talvez eu vou precisar usar algumas estratégias mais metabólicas, em que ele vai ficar com a frequência cardíaca mais alta, vai gastar muita glicose que tem no sangue, vai começar a faltar a glicose, que não está disponível no sangue, porque a pessoa não comeu um período curto do treino, e aí vai dar ruim. Mas a grande maioria que treina nesse período não chega a ser tão grande necessidade dessa glicose no sangue. Uhum. Acaba sendo mais musculação, onde as pausas são mais longas, ela tem um bom tempo de recuperação, as pessoas treinando com bastante carga, mas com, uma, com um período grande de intervalo entre as séries, acaba sendo mais tranquilo. Eu não lembro de ter atendido alguém que foi em jejum, fez um treino de altíssima intensidade e passou mal. Eu não, eu não vi. E tá? Você já atendeu alguém assim que chegou, nossa eu fiz jejum não sei quantas horas, eu tomei tais e tais medicamentos e para mim não adiantou nada. Aquela pessoa que faz mil loucuras assim, acaba no efeito sanfona e É, é, é o mais comum, né? Pessoas que às vezes vão usar de algum tipo de medicamento para conseguir emagrecer, muitas vezes conseguem, só que depois tem o reganho de peso. Eu até brinco que o que que existe em comum entre os medicamentos para emagrecer, esses termogênicos, né os suplementos, essas estratégias da moda, é que nenhum deles é capaz de mudar o comportamento alimentar das pessoas. E é isso que de fato vai sustentar o emagrecimento. Então, por exemplo, eu posso fazer estratégias de dietas radicais, posso usar é, medicamentos para emagrecer, só que enquanto eu não aprender a me alimentar de forma correta, eu não vou conseguir manter esse meu peso. Então, é, é o né, o efeito sanfona, como tu comentou, e é um vai e vem. E os meus pacientes que eu atendo, a maioria deles já teve experiências com nutrição, e às vezes eu pergunto se foi uma experiência legal, se gostou de fazer dieta, não gostou. A maioria tem experiências ruins, traumáticas, no caso, e aí foram é, tentar mais uma vez, e aí eu mostro para esses pacientes que eles conseguem emagrecer de uma maneira muito mais tranquila, né, sem esse sofrimento que a gente falou antes. E, e, e essas pessoas que, que buscam usar os medicamentos e os suplementos, muitas vezes elas não entendem que elas precisam é, é, criar uma rotina alimentar, né? E que, e que não precisam ter medo, por exemplo, do pão, do carboidrato, para uhum. é, conseguir ter bons resultados. Vamos lá. Um pãozinho francês, no caso dos gaúchos, o cacetinho. É. <laughs> é vilão ou não aí na dieta? Conta aí pra gente. Pode, pode consumir tranquilo. Tem paciente meu que, que come é, pão francês todo dia e na dieta de emagrecimento, no caso, né? Uhum. Imagina se eu pegar um paciente, digamos que eu atendi a Dai... E aí depois eu cheguei num, numa estimativa ali de gasto calórico de duas mil calorias De acordo com a tua rotina, com todas as tuas características individuais Se eu montar uma dieta de 1.500, 1.600 calorias E dentro dessas 1.500, 1.600 calorias é, tem lá um pão francês que tem 120 calorias Não vai prejudicar o emagrecimento, vai conseguir emagrecer tranquilo Então é, muitas vezes eu não consigo entender o motivo desse, dessa demonização pelos carboidratos e pelo pão que a gente vê por aí é. É, eu já ouvi, por exemplo, comer o carboidrato depois das 18 horas, tu não vai conseguir emagrecer. É, mas tu, tu, tu já parou pra pensar que não faz sentido se tu comer 5 é, e meia da tarde e 6 e meia? Se tu comer o 5 e meia não engorda, se tu comer o 6 e meia engorda. Não faz sentido. Já paraste pra eu pensar? Feito. É isso É. O, igual, né? A caloria mesmo, o corpo é o mesmo, no caso. O, o, o importante é o saldo calórico no final do dia. Uhum. Se de, durante o dia é, tu a pessoa comeu mais calorias do que ela gasta, provavelmente vai acumular como gordura. Tem uma, uma estratégia super legal que eu gosto de usar muito com os meus clientes que estão na busca de emagrecimento, e o Bruno me corrige se eu estiver errado: é que muita gente gasta pouco. Ponto. É, é, Por exemplo. É exatamente isso. Aquilo que o Bruno falou: qual que é o nosso meio de locomoção hoje? Cara, tu mora em prédio? Dá para subir escada? Cara. A OMS, esse é um dado antigo, tá? Uhum. Esse é um dado, acho que ele já tá até atualizado, talvez eu esteja até falando besteira, mas a OMS colocava como 10 mil passos dia. Yeah, é um mínimo para o indivíduo ser e... minimamente ativo. Cara, se você pegar o seu Apple Watch aí hoje e você fizer um, um recordatário dos passos. Cara, a média das pessoas é duas mil. Mas, mas mil eu posso dar o meu de... exemplo. O meu exemplo é o seguinte: eu saio de casa, pego o elevador, vou no meu carro, chego na clínica, começo a trabalhar sentado é, o dia inteiro. Vou para academia uma hora do meu dia, não é muito. O gasto calórico na musculação, uma hora, por mais que a pessoa tenha bastante massa muscular treine com bastante carga, não é muito alto o gasto calórico. Vou para casa e acabou. Então. A minha, na minha dieta, na minha rotina alimentar, eu não posso me dar o luxo de comer que nenhum jogador de futebol. Eu tenho pacientes, tem um paciente meu que é engenheiro e que ele trabalha numa, numa empresa e ele vai de máquina em máquina, ele anda todo dia, uma média de 8 a 10 quilômetros. E ele vai para academia duas, três vezes por semana. De... Ele ah, vai numa máquina, de é de é, ele vai de pé numa é. máquina, daí ele vai de pé na outra. Aí ele tem que resolver várias coisas, né? E não só esse meu paciente que é engenheiro. Tem pessoas que trabalham no supermercado, o personal trainer, que trabalha o dia inteiro dentro da academia. Ele Trabalha de pé, às vezes ele levanta o peso. Por aula. Essas pessoas gastam muito mais caloria do que, um, às vezes, um atleta de, de fisiculturismo que, que pesa um monte, que tem bastante massa muscular e que levanta bastante peso. Porque o, ela tem o gasto ativo que a gente fala, que é o, o, o dia a dia, no hum. caso. Então, às vezes, essa pessoa vai poder comer muito mais do que eu, no caso. Tem que comer muito pouco. Eu tenho que tomar muito cuidado quando eu vou, às vezes, numa refeição livre. Não que, não que eu fique controlando isso o, o, o ano inteiro, no caso, né? Alguns momentos do ano. Mas eu, eu tomo cuidado para não extrapolar essas calorias, porque eu sei que eu não gasto tanto, no uhum, caso. Uhum. E essas pessoas, por exemplo, que gastam bastante calorias durante o dia, um jogador de futebol, se elas errarem na alimentação delas e né, comer algum tipo de, de alimento industrializado, não vai ter um impacto tão grande, uhum. né? Então imagina, inclusive tem atletas Que gastam muitas calorias, que precisam sujar A gente fala dieta, que é comer é, Muitas vezes pizza, hambúrguer para conseguir uhum. ter calorias, para conseguir manter O rendimento no, no treino. O clássico do Phelps, né Que comia é, 10 mil calorias, por exemplo, porque a água era 4 graus Mais baixo, uhum. né. Ele, né É um cara que treinava todo santo dia, se eu não me engano uhum. Acho que ele treinava sábado, domingo, todo feriado todo Virada dia. de vezes, ano, natal, páscoa dia. Ele ficou num embalo de Sem descanso dos treinos, eu acho, durante muitos anos Então ele tem um gasto energético muito elevado E, e para ele conseguir manter a forma assim dele no esporte, ele precisa uhum. dessas calorias e se ele for comer só batata doce e frango, ele não consegue. E ele... não tem jeito, né? Pelo que a gente tá vendo, não tem como fugir da atividade física. A caminhada uh, resolve ou não resolve? É. Tem que fazer um treino? Qual é a situação aí pra gente sair do gente pra que tem engrenar? Temos que falar em termos práticos em termos funcionais. Vamos Isso. falar em competência do ser humano. Uhum. Tu precisa de, de força nas coxas para sentar uhum. e levantar. Uhum. Hoje menos do que tu vai precisar quando tiver 60, 70, 80 anos. Ponto final. A caminhada resolve? Cara, vai resolver até uma boa parte da tua vida. Vai resolver até tu chegar perto dos 70, se tu ficar só caminhando. Mas já é sabido hoje que só isso é pouco. Entende? A pessoa passa o dia inteiro é. caminhando, ela, ah, a pessoa caminha todos os dias, uma hora, duas horas por dia. Cara, ela vai ter uma saúde boa, vai ter uma uhum. saúde boa, mas vai chegar um momento da vida em que ela vai precisar de mais competência. Uhum. Então, quanto antes ela ingressar numa atividade que estimule força, e quando eu digo força, qualquer tipo de força, que seja resistida contra a gravidade ou contra alguma máquina, uhum. mais cedo ela vai aprender a movimentar o corpo dela, porque em algum momento ela vai sentir necessidade de fazer. Qual é a faixa etária ali onde mais Exatamente, se <laughs> começa onde a, gente... a ter essa dificuldade. Hoje eu percebo um movimento muito maior das pessoas acima dos 40 anos aderindo à prática. Uhum. Não tendo feito ao longo da vida. E musculação é, musculação é longevidade, né? Exatamente. Uhum. É um tema que está muito em alta, saiu, foi publicado um livro nos Estados Unidos ano passado uhum. com o tema longevidade. E depois disso, esse tema meio que explodiu e tá todo mundo falando sobre longevidade. Tem muito estudo novo saindo relacionando o um esporte de endurance com saúde Exato. no longo prazo. Uhum. Tá? E tem muito estudo falando da musculação, uhum. a importância de ter músculos fortes para garantir competência mais à frente. Um dos estudos mais importantes que saíram, que mais tiveram impacto hoje, foi o estudo da irisina, que é uma substância que só é produzida quando você faz exercício de força, musculação, por exemplo. Pode incluir aí o crossfit, pode incluir treinamento funcional, pode incluir outras práticas resistidas. Que essa substância é produzida pela musculatura e tem um efeito protetor no cérebro Olha que só. previne demência. Uhum. Anos atrás já existia um outro estudo que relacionava força das pernas e saúde do cérebro. Só que eles não tinham chegado na irisina ainda. Eles avaliaram um, pessoas de um determinado local, pessoas que moravam na baixada e pessoas que moravam no alto do morro. Uhum. As pessoas que tinham que subir o morro e descer o morro várias vezes por dia, elas tinham um índice mais, reduzidíssimo de doenças e as pessoas que moravam embaixo não precisavam subir morro, tinham uma incidência muito grande de doenças. Tempos depois descobriram a erizina produzida uhum. pelo exercício de força. Então, ela já está sendo o exercício de força está sendo relacionado com muito é que saúde. Tem muito a ver com a questão neurológica, Muito né? a ver. Ao aprendizado, a neuroplasticidade uhum. do cérebro. Você vai chegar numa musculação, você vai ter que aprender a movimentar o corpo, aprender a movimentar um peso externo a ele, aprender a movimentar uma máquina. Não é simples, não é chegar, beleza, senta aqui, vamos fazer. Uhum. Existe uma curva de aprendizado. Que você vai precisar passar, aprender cada movimento. O professor, um bom professor, um professor que entende do que está fazendo, ele vai ter que ter calma, ele vai ter que ter paciência para poder te, te ensinar e fazer uhum. com que você tenha essa boa aderência na prática. Entendo. E a questão da alimentação, vamos lá, voltando para outro uhum. vilão, eu acho, né? Ou não? Tirando o açúcar total, se emagrece, sim ou não? É, ó, na verdade a gente consegue emagrecer consumindo açúcar também, desde que a gente consiga, desde que a gente consiga controlar essas calorias. então, por exemplo atende um paciente esses dias e o paciente gosta muito de comer doce e aí a gente às vezes conversa para ver se esse paciente tem controle com algum tipo de doce ou não por exemplo o paciente diz que com chocolate não consegue se controlar então é bom não colocar o chocolate na dieta mas em contrapartida com um doce de leite numa panqueca por exemplo consegue se controlar e né vai comer só o doce de leite naquela refeição e ponto final então o, os pacientes às vezes me perguntam, as pessoas me perguntam no Instagram é O que fazer para matar a vontade de comer doces Se pode comer doces, né? Em quantidades calculadas, em quantidades pequenas Com moderação, com bom senso A, a gente consegue emagrecer Então eu não vejo o açúcar como um vilão, né? Inclusive tem muita gente que fala que o açúcar vicia é, Na verdade eu nunca vi ninguém comer um pote daquele de união com, De colher não, não, não é um Boa não Mas é... já vi gente comendo nata com açúcar, gente é, Mas não, não, é, não Ju... é O que eu quero dizer é que não é o nutriente Açúcar que vicia é porque são os alimentos industrializados que vão ter açúcar, que vão ter gordura, que vão ter um monte de coisa ali dentro. E a gente muitas vezes é, é gostoso. Eu gosto de comer, eu quero comer. E tem pessoas que vão ter o hábito de continuar comendo muitas vezes. E eu acho que o, que o que muita gente não percebe é que tem muitos, muitos alimentos industrializados que contêm açúcar, né? Porque elas, é, elas não se ligam sim. no rótulo. Então, além uhum. daquele açúcar que tu tá consumindo ali, que você já, já é. tá visível, né? Que você sabe que é açúcar, tem mais todos os... é, Adicionado, no caso. Isso. E mas o, que eu, o, o ponto da questão aqui é que assim, a gente consegue emagrecer, ganhar massa muscular, ter bons resultados consumindo açúcar em quantidades é, moderadas. Porque assim, eu, eu comentei antes ali do balanço de calorias. Mas 100 calorias de brócolis, tem um impacto diferente no meu organismo do que sem calorias de chocolate então além das calorias eu preciso é que essas calorias tenham boa qualidade no caso né até comentei antes ali do pão francês do açúcar a, a base da dieta tem que ser com alimentos saudáveis no caso uhum. frutas legumes vegetais e aí se a gente pegar o total das calorias e 5 10 colocar de açúcar de, chocolate, Mas de besteirinha... a fruta também né tem o açúcar aí tem. A gente pode falar nessa questão é. ou não só que na verdade é, o açúcar da fruta não faz mal a gente vê muita em cima das frutas. Explica um pouquinho pra é, gente sobre a gente, isso, por favor. Se a gente pegar. É porque o açúcar da fruta é um pouco diferente do açúcar da indústria, no caso, e nas frutas a gente vai ter compostos bioativos, fibras, né? Vários nutrientes que são importantes para a saúde. Se a gente entrar no site da Organização Mundial da Saúde, sabe quanto de frutas e de legumes por dia eles recomendam? Cara, meio quilo, é 400 e poucos gramas de frutas e legumes por dia. Mas aí, lógico, né? Se eu comer três porções de frutas por dia, um pouquinho de legumes no almoço no jantar, eu já consigo essa recomendação da Organização Mundial da Saúde. Então, assim, é. Pode comer fruta, inclusive é muito recomendado, né? E aí, é, esse negócio de que não pode comer fruta é muito terrorismo ali, hum. de, de maneira, eles às vezes, é, de maneira isolada, vão numa via metabólica lá falar do açúcar e aí esquecem do contexto como um todo, que foi hum. aquilo que a gente falou. Entendo. Só abrir no... um parênteses? Claro que eu queria falar sobre essa carga emocional que tem junto com a comida. Eu acho que é, que é uma coisa que pega muita gente, né? É. A gente, às vezes... Essa carga emocional do dia a dia, a gente busca suprir essas necessidades emocionais de muitas formas. E geralmente a comida é a mais acessível. E eu diria que tem um peso da indústria alimentícia é. em cima disso, né? Porque cara, o que a gente quando a gente come ali o que a gente gosta, tipo, o cara não tem controle com o chocolate, né? É. Ele tá Precisando lidar com alguma emoção muito difícil. Tipo, ele passou por uma raiva, ele passou por um estresse no dia dele, ele tá deprimido <laughs> e aí comer aquele alimento traz a, a libera a dopamina, a né? Só dele pensar de... que ele vai comer, ele já começa a ficar do bem, né? Eu preciso comer. Uhum. Então ele libera e começa a se sentir bem. Então existe uma carga muito forte emocional relacionada com o alimento. E eu acredito que o Bruno deve passar muito disso é. no consultório. E, no, no entanto, eu gosto tanto dessa parte de comportamento alimentar, que hoje em dia eu faço uma pós-graduação em comportamento. Uhum. Alimentar, porque é, essa questão do cálculo da dieta para mim já é algo muito, muito fácil de fazer, vamos dizer é assim. Básico, né? É a dificuldade, tá? Entender um pouco do paciente e como que ele vai colocar esse plano alimentar é, na rotina dele, rotina, no né? caso, né? É isso aí. E aí, se a gente começa a investigar, as pessoas geralmente buscam um conforto nos alimentos. Uhum. Então, por exemplo, a ah, trabalhei o dia inteiro, hoje eu mereço comer alguma coisa à noite. Exato. E, só que às vezes a alimentação durante o dia não foi uma alimentação equilibrada, uma alimentação saudável. E o problema disso no longo prazo, a gente já sabe, né? A, a, o ganho de peso, isso gera é, outros problemas de saúde também, falta de nutrientes na alimentação. Então, o que, que eu percebo? Que as pessoas buscam conforto nos alimentos e muitas vezes, né, é, é uma fuga de um, de um problema emocional, uma, às vezes uma ansiedade, uma tristeza. Só que quando as pessoas ficam pensando, pô, o que, que eu vou fazer? para que isso não aconteça, né? O que que eu, o que eu posso comer? Um, um, um chocolate... Alguma coisa fit. Um chocolate fit, um alimento fit. Às vezes o problema não tá na alimentação, tá no, no, no fator emocional. Então eu preciso resolver esse fator emocional para não... Refletir na minha claro. alimentação, ao invés de ficar tentando comer alguma coisa fit aqui, entende? Uhum. Então, por exemplo, se eu sou uma pessoa muito ansiosa, eu preciso cuidar da minha ansiedade, né? Porque essa minha ansiedade está me levando a comer, às vezes, demais. Mas e você, por exemplo, assim, você sabe que a pessoa já é ansiosa, né? Uhum. Você já faz um plano alimentar, né? Daqui a pouco, é, direcionando alimentos que aliviem também uhum. essa situação, porque existe isso, né? Ou é tudo emocional mesmo? É, então, é, a alimentação pode, de, de repente, melhorar alguns desses sintomas, mas é, geralmente precisa de um de um outro, uh, de um outro profissional, profissional, profissional junto é, em equipe, porque às vezes a. Por mais que a alimentação é muito importante, ela não consegue resolver alguns problemas de saúde, no caso. Então Treinar já é 50% da ajuda, é, tá? É isso aí. É, fazer um... ter Eu uma boa alimentação e atividade depois. física já é muito importante. Então para essas pessoas geralmente eu recomendo né que primeiro ponto é fazer uma dieta porque assim eu posso montar a dieta perfeita mas se for muito distante da realidade dele ele não vai ter adesão a primeira coisa que eu preciso pensar em, é em um paciente ter adesão então eu monto uma dieta muito parecida com o que ele já estava com a rotina dele com o que ele aceita né tira os alimentos que às vezes ele não gosta no primeiro momento e fazer dieta tá muito mais sobre incluir do que excluir então uhum. a gente tem uma ideia de que fazer dieta excluir carboidrato, excluir açúcar, não pode mais fazer nada, isso é muito ruim. Uhum. E a alimentação é muito mais sobre incluir, vamos comer mais fruta, vamos tomar mais né? água, vamos fazer mais atividade física, vamos uhum. né, organizar essa alimentação. Então os pacientes que eu atendo no primeiro momento, eu tento incluir alguma coisa na rotina deles. Tá, vamos comer pelo menos, se o paciente não come fruta, duas frutas por dia, qual que tu gosta, qual que tu consegue ir no mercado comprar. Ah, legumes, se ele não gosta de dois ou três legumes, vamos comer aqueles que ele gosta em pequenas quantidades. Aí a gente organiza a rotina alimentar. É, eu já monto a dieta junto com o paciente na consulta e vejo se ele consegue seguir. Se ele tem alguma dificuldade aqui no meio, eu ajudo a solucionar o problema. Por uhum. exemplo, ah, Bruno, não consigo cozinhar, né? Eu almoço todo dia num restaurante. Aí, às vezes, eu brinco com o paciente, ah, vamos ver quanto é que tu gasta nesse restaurante. Será que não dá para pedir uma marmita fit? Ah, é, tem empresas só. que fazem a marmita personalizada. Sim. Então, às vezes, sai mais barato, mais prático, mais rápido e mais saudável do que almoço uhum. fora. E aí pega essa rotina, organizo e a gente vai avançando a cada encontro, no Sim. caso, então é, se eu pegar e tentar fazer tudo de uma vez só na primeira consulta às vezes é muito distante para ele. Uhum. então eu tento no primeiro momento organizar essa rotina e com o passar das semanas, dos meses, dos encontros e é, né, puxando um pouco mais. Uhum. Você queria falar da questão emocional? Esse... É, eu quero que, é que eu vou falar aqui os psicólogos que estão assistindo por favor, é, me perdoem se eu falar alguma coisa errada é total empirismo. <laughs> é empirismo meu que eu observo nas pessoas que eu observo no dia a dia. Tá bom? É, quando a gente tem alguma emoção muito forte no nosso dia e nós temos muitas, porque a gente Exato. passa por muita coisa num dia, desde situações com família da hora que a gente acorda até a hora que a gente vai dormir, situações no trabalho, a gente veio pro mundo para se relacionar. Exato. Então, eu percebo muitas vezes assim, eu, eu tenho alguns clientes que são donos de empresas e passam por muito perrengue. E eles chegam muito bravos pro treino. Eles não, de alguns deixam de treinar, mas eles chegam muito bravos pro treino. E eu preciso de meia hora essa maior é terapêutica. Ele uhum. faz força. Quando ele faz força, ele libera a endorfina, uhum. que traz um bem-estar gigantesco para ele, e ele fala. São duas terapias: liberar endorfina e falar. Uhum. Porque muitas vezes ele não tem para quem falar. Ou às vezes ele vai chegar em casa, vai querer falar, e a pessoa já está sacuda de ouvir o que ele tem para falar. Então, ir treinar é 50% da terapia emocional dele. Tem que achar um bom personal que gosta de ouvir, tá, gente? <risos> a <risos> maioria deles gosta, tá? É, a né? grande maioria gosta e sintoniza com o cliente. Geralmente é. a gente entra por é sintonia. Isso é muito importante. Mas é. É, eu diria assim, que o exercício, muitas vezes, sem falar, também resolve, porque a gente hum. libera muita carga energética quando hum. a gente... Joga energia para fora. Quando tu produz força, tu tá gastando energia. Uhum. Então tu tá liberando essa energia do teu corpo. Então, se você faz exercício físico, você com certeza já tem uma regulação maior do que uma pessoa que se estressa naturalmente, assim como você, uhum. mas não faz o exercício. Uhum. A sua incidência, a chance de você perder o controle. Na alimentação muito é muito menor. A pessoa que treina, ela vai ter muito menos chance ah, de, é. de decair é. no, no chocolate. Uhum. Tá? Eu diria mais ou menos que tem uma grande potência envolvida com exercício e é. na alimentação. Eu é, é até brinco que durante a pandemia, geralmente é assim, né? Se a, se a pessoa está fazendo atividade física, ela tende a cuidar da alimentação. E se ela para a atividade física, ela tende... A a descuidar da alimentação né? e o meu eu até me sinto como exemplo na pandemia eu lembro que fechou tudo né as uhum. academias e até então eu tava treinando e fazendo uma, uma dieta assim é, comendo bem certinho e aí eu lembro que depois que deu uma semana sem treinar eu comecei a pensar assim ah é pronto vou começar a comer um pouco mais comecei a descuidar um pouco da minha alimentação então uma coisa puxa outra se a pessoa às vezes quer começar a melhorar o estilo de vida como um todo só de entrar na academia ela já vai automaticamente começando a prestar mais atenção na alimentação. Uhum. Então, às vezes, por exemplo, uma pessoa que nunca se alimentou bem, não fez atividade física, se ela entrou na academia, começou a treinar, ninguém precisa falar nada. Automaticamente, sozinha, essa pessoa vai começar a tomar mais cuidado na alimentação, vai começar a ficar mais interessada. né? Uhum. Uma coisa puxa a outra, as duas andam de mãos é, dadas. Cadeira. Antes da gente seguir mais um pouquinho também na questão emocional, eu quero dizer que esse programa aqui é um oferecimento de hotel e restaurante Raul, que tem excelência em gastronomia e hotelaria, Pasquale e Pofo Advogados Associados, Espaço Delas Hair, porque lá você merece sentir-se bem. E temos também agora um recadinho do Leandro, lá de São Vicente do Sul. Olha só. Sempre prezando pela qualidade dos serviços prestados e a satisfação do cliente, a MP Escavações há mais de 20 anos oferece para São Vicente do Sul e região uma ampla gama de soluções no segmento de terraplanagem. Uma equipe de profissionais altamente qualificados garante a entrega de um trabalho sério e competente na realização de serviços com retroescavadeira, escavadeira hidráulica, trator esteira, caminhão caçamba, construção de barragens, açudes e condutos para irrigação, limpeza de campo e lavouras, fornecimento de terra para aterros, areia, brita e terraplanagem em geral. Venha ser mais um parceiro da MP Escavações, uma empresa que se destaca pela seriedade e profissionalismo na execução de serviços de terraplanagem com o melhor custo-benefício da região. MP Escavações em São Vicente do Sul. Fale com Leandro Machado, pelo fone 996 6365 ou e-mail leandro.escava.terra arroba gmail.com. Vamos voltando aqui então para falar da questão emocional. Você falou assim, colocou o pé na academia, já cuida da alimentação, a pessoa também já começa a se sentir melhor, melhor a autoestima e tudo mais, né? e as pessoas que estão insatisfeitas também tem a gordurinha aqui uma ali ou várias né muito mais <laughs> gordurinhas também tem às vezes dificuldade de chegar até a academia né como quebrar essas barreiras vou começar pelo Mateus hein? então cara é, essa quebra de barreira ela é, é a primeira a gente tem que entender a barreira né qual que é a barreira que ela é tem é vergonha de é. ver todo mundo saradão a gente, lá a gente e primeiro ela, precisa não. entender qual que é a barreira né eu diria assim é que a pessoa ela precisa primeiro enxergar a barreira e ver tudo que tem na frente dela muitas vezes é a vergonha a vergonha uhum. a vergonha é mais importante do que você se enxergar melhor né essa barreira em algum momento ela vai ter que ser quebrada pode ser uma barreira agora que ela é baixinha Apesar de você conseguir olhar por cima dela, ela ainda é baixinha, ou pode ser uma barreira muito alta, que daqui a pouco você está incapacitado realmente por alguma doença e ela vai ser muito mais difícil de transpor. Uhum. Né? Então eu diria assim: a barreira existe? Existe. E cada um tem a sua. As, algumas pessoas é vergonha, outras. Cara, tem inúmeras barreiras. Tá? Uhum. A gente começar a citar, elas são inúmeras. Eu acho que para esse processo de melhora aí o fundamental é o autoconhecimento, né? Começar por aí mesmo, né? No se ver, no se enxergar, no, no, no reconhecer os seus limites, eu acho, para poder é, seguir em frente, né? E escolher uma prática que você se sinta bem. Uhum. Você não vai acertar na primeira vez, talvez não vai acertar na segunda, mas se você desistir, uhum. a barreira vai subir cada vez mais. Uhum. E se você conseguir encontrar a modalidade em que você consiga aderir, já é. Mais do que 50% do caminho andado. Agora, voltando para a questão também da alimentação. Correria do cão, do dia a dia, ninguém mais consegue uhum. sentar e fazer o, o fazer o almoço correto, como tem que ser, o jantar, enfim, alimentação correta, saudável. É, uh, come um pastelzinho aqui, um X ali, um hambúrguer lá. Uhum. Não tem horário pra nada, né? Porque hoje em dia a correria do dia a dia é isso mesmo, né? A gente não tem horário, ó, às 15 horas é meu horário do uhum. lanche, às 18 horas é horário de mais outro lanche, não, né? Do, do jantar, sei lá. Como a gente consegue manter uma alimentação saudável diante dessa correria? Não hum. pode dar o teu exemplo ali que tu tens os teus não. horários. Pense em quem não, não tem. Mas, a, mas, o, mas os meus horários são bem agitados uhum. também. Eu preciso mudar eles é, várias vezes. Mas, então, a, a alimentação, ela precisa, assim como a atividade física, e a, em algum momento da vida, se tornar uma prioridade. Né? Eu até brinco que a gente precisa ter horários inegociáveis com a pode atividade sim. física. Então, assim, tem que se eu botei na agenda que eu vou treinar, eu preciso treinar. E Geralmente a gente deixa atividade física e alimentação por último. Uhum. Então, por exemplo, qualquer coisa que surge durante o dia e sempre surge problema, né? Tá todo mundo nessa correria, a pessoa tira o treino e a dieta para fazer aquele problema. No curto prazo às vezes não vai acontecer nada, mas puxando para o longo prazo começa a dar problema, né? Ganho de peso e outros problemas de saúde relacionados a isso. Então, como é que eu tento conversar com os meus pacientes? A gente precisa criar uma rotina. Muitos deles vão tomar um café da manhã, o almoço e o jantar. Então já são três refeições. Mais uma no dia, talvez duas. Eu, eu vou trabalhar com esse paciente com que ele tem disponibilidade. A... A princípio, no caso, né, mesmo as pessoas que têm uma rotina muito agitada, elas precisam comer. Né? Então, se elas comem duas vezes por dia elas não conseguem mais comer em outro horário, eu vou tentar melhorar essas duas refeições. No caso, tentar é, equilibrar essas duas refeições. Mas o ideal é que a gente consiga comer de quatro ou cinco vezes por dia. né? E muitas vezes não precisa ser naquele horário específico. Por exemplo, tem que ser às três horas da tarde. Não precisa ser às três horas, pode ser às quatro, às cinco, às seis. Né? O importante é no final do dia eu atingir os nutrientes que o meu corpo precisa para estar tá funcionando bem. Então, por exemplo, se o Bruno almoçou uma da tarde, meio-dia, duas ou três, não tem tanto problema no final das contas, a não ser que eu tenha um, um, um esporte, que eu sou competitivo a nível de Olimpíadas, que daí toda, o, toda a refeição e o horário é muito importante, no caso. Mas isso é muito raro de acontecer, para a maioria das pessoas isso não tem problema. Então, o que, que eu recomendo é que crie uma rotina. De quatro refeições por dia, não precisa ser naquele horário específico, mas que consiga parar pra comer. E, e se a pessoa tem uma rotina muito agitada, como tu comentou, às vezes a gente pode pensar em alimentos de, de, de fácil consumo. No caso, não é Por exemplo, hum. a própria suplementação. Misturar um whey, a gente eu poderia estar tá tomando aqui, ó. Um whey misturado com água é, e estar tá tomando seria uma forma de estar tá me alimentando. né? E o sabor é o mesmo. É, O sabor é outra história. Daí a gente conversa <laughs> para ver se a pessoa aceita que ele aceita o, o, os alimentos, né? Ou, ou não. Não. É muito é. individual o gosto, né? É muito individual mesmo. Ai, posso fazer mais uma, claro, um parênteses aqui? Eu acho que tem muito de maturidade <laughs> envolvido nisso. Eu é. acho que tem muito de maturidade. Porra, uhum. eu não gosto de vegetal. Cara, tem como. É. Eu não gosto eu não gosto de pagar boleto, mas tem que pagar. É, é. é a vida adulta, no caso, uhum. né? Tem, acho que tem muito de maturidade. Uhum. Tanto para iniciar a prática do exercício. Putz, cara, eu tenho vergonha, mas meu. Tu não precisa de verdade? Não é pela tua saúde, claro. não é pelo bem dos teus filhos, e pra ti cu conseguir cuidar Cara, eu acho que tem uma, uma, uma parcela muito grande da população que, tem, que sim, já tem desculpas, né? É, tem, e entra tem no frase, é, né? Entra é, no vitimismo. É, é. Uma frase que é pesada, né? Mas que diz assim: ó. É, todo mundo fala. É, eu morreria pelos meus filhos, né? Mas assim, por exemplo, e você viveria, viveria por, eles? por eles? Por exemplo, você começaria a treinar todo dia, começaria uhum. a comer frutas, legumes, atividade física todo dia para conseguir viver mais tempo e aproveitar mais com eles? Uhum. É, é isso aí, faz Uma frase pesada, mas, mas faz sentido. Porque, por exemplo, é, a gente sempre brinca, né? Escolha o seu difícil. Ter diabetes, hipertensão é difícil, treinar, fazer dieta também é difícil. Então a gente tem que escolher o difícil que a gente quer. Porque, como eu comentei antes, o problema às vezes não vai ser agora, o problema vai ser mais no longo prazo. Uhum. Então, às vezes a gente vai deixando, vai deixando, vai deixando, chega uma hora, né, que vai dar problema. Vou trazer yeah. um, posso trazer um dado? Claro, claro. Um dado. O TI, uhum. hoje. O TI hoje, vamos falar de doença cardiovascular. A doença cardiovascular é só a pontinha do iceberg. É. O início do, da doença cardiovascular é agora. Uhum. São os hábitos das pessoas a partir dos 20, 30, 40, 50 as pessoas que caem no TI com uma doença cardiovascular, um acidente vascular cerebral, por exemplo. Cara, ah, foi um teve um problema ali naquele momento foi o ápice, mas não começou ali. Não, não. Começou muito antes. <laughs> muito então quando mesmo. a gente fala aqui sobre maturidade, sobre criar essa consistência na rotina uhum. pelos filhos por si mesmo, claro. é para não perder essa qualidade de vida. Deu até ia fazer uma pergunta pra ele, que eu acho que tem a ver um pouco com isso. É... As pessoas se preocupam, né? Ah, será que eu consigo ter um corpo legal só mudando a minha alimentação e sem atividade física? Então, a, a, pergunta, é, a pergunta é, o que, que é um corpo legal para você? Isso, Porque a gente então... tem uma ideia muito diferente em, entre nós mesmos, uhum. né? Ah, tem uma pessoa que acha muito legal o cara extremamente musculoso. Tem outra que vai achar muito feio, né? Aí tem um que acha um, um corpo de de praia legal, tem outro que eu já não acho mais tão legal, é, é um pouco difícil só que a questão é, é para ter um corpo estético que a gente, a maioria e... das pessoas uhum. vem hoje em dia, é, não tem como ter esse corpo sem musculação né Matheus? <laughs> não tem como, né? E acho que nem não a vida tem. saudável, se tu parar não. pra pensar, né? Sim, é. a gente Você encontra vai esse corpo com outras práticas, né? Existe mas... o sedentário magro, agora vamos falar sério ou existe pois é, é. É. existe, claro, é. claro, claro. claro que existe, existe. Então não isso, não que é, isso não quer dizer que isso não quer dizer que é saudável é. é não quer dizer isso aí Exatamente. acho que essa essa é a questão que eu entrava aí e agora eu vou trazer para vocês uma dor minha aqui que eu acho que é importante <laughs> você levar também para sua academia <laughs> pra todos os proprietários de academia não existe academia em Blumenau se existe por favor escreva aqui nos comentários porque eu não consegui encontrar que tenha espaço kids então não, não. cara eu conheço a dering acho que tem ah sim dering, mas então não é tem um vaga clube, ah é... não tem vaga <laughs> então assim ó sim. é uma dor minha eu tive que parar de treinar justamente sim. por isso e ah, gente é. quantas mães ou quantos pais assim que não conseguem justamente por isso porque realmente é perigoso para as crianças estarem ali no meio dos hum, equipamentos é. né no meio das, das pessoas enfim treinando né tem peso tem tudo que que, que tem que ter um cuidado a mais então, fica aí a dica. É bem legal. <laughs> né? bem um legal. espaço que diz, que, em que a, facilite bastante a vida de muita gente, né? É. Porque às vezes a mãe ou o pai, quando é solo ou quando cuida dos, dos filhos à noite, trabalha o dia todo e o tempinho é. que teria ali para destinar uma atividade física não consegue. Com ah, mas coloca o filho na, na, na bicicleta e vai andar. Daqui a pouco a pessoa não tem condições de ter uma bicicleta, ou três bicicletas, ou quatro bicicletas, dependendo da quantidade não. de filhos. Ou um anda, tem várias limitações, digamos assim, né? Então, por que não tem espaço Kids nas academias, <laughs> gente? Vamos Sim, repensar bem, bem legal, isso. Vamos repensar, né? com certeza. Bem legal. <laughs> Eu acho que é diante da, é, da sociedade que a gente vive hoje, né? Cada vez mais é, nesse sentido assim, de, de rotina é. difícil, né? Porque é difícil. É, facilitar nesse contexto aí seria bem importante também para todos. É, em uma academia que eu trabalhei em Gaspar, no centro, tinha espaço. É. Né? Tinha. Mas a, a, as outras que eu frequento aqui em Blumenau, eu não É, não vi. Eu, eu tive não uma acho. dificuldade imensa, assim, acho que fui atrás de umas 10 ou 12, juro por Deus. Assim. Aí quando eu cheguei na Dering, que realmente eu sabia que tinha, não tinha vaga. Ah. <laughs> né? Então, uma questão assim que às vezes dificulta para quem é solo, digamos, como não no certeza. meu caso. E aí vamos para as questões emocionais, né? E físicas e tudo mais. Quando a pessoa é muito sobrecarregada é muito importante também fazer atividade física, né? De que maneira ela pode ajudar na vida dessa pessoa assim, aliviar, digamos, as tensões, o, enfim. Então, daí, aí a gente tem que entrar em termos mais práticos, analisar a pessoa por pessoa, mas eu diria assim, que a, a, a contrata o Netflix, que hoje a Netflix tem um programa, um collab com a Nike, dentro do Netflix tem um programa oh e collab com a Nike, que é, olha, <e eighth> que você consegue se exercitar sozinho em casa. Uhum, tem vários uhum. programas de treinamento, a lista é Tensa, tem muita coisa lá dentro, mas eu não recomendo para quem não tem experiência, por exemplo. Para quem nunca passou por um período dentro de uma é academia sob uma orientação. Sofrer várias ah, exatamente. Eu, eu recomendaria, sim, que de, teria que ser um indivíduo de intermediário a avançado uhum. para desempenhar as atividades em casa com baixo risco de lesão. É. uma pessoa que não tem essa carga de exercício na vida esse lastro essa pessoa que passou muito tempo se exercitando quer se cuidar e não consegue ir para academia a melhor opção é realmente a caminhada uhum. com baixo risco de lesão e ela consegue aumentar o gasto calórico dela e de alguma forma estimular o sistema cardiovascular uhum. e o sistema circulatório que já seria boa parte do processo de cuidado com a própria saúde tá? uhum. mas o plano perfeito seria realmente ir para musculação, fazer um crossfit, uhum. fazer um treinamento funcional, fazer um esporte com raquete, cara, seria o plano perfeito. Legal, legal. E a questão da alimentação ali é sempre aliada, né, às atividades físicas. Agora você já treinou, já já fez uh, planos, né? Plano que se uhum. chama? É, plano, plano alimentar, alimentar. né? Uhum. Para vários atletas também existe muita diferença. Conta aí para mim como é que você começou a se desenvolver também nesse uhum. sentido então é, existe uma diferença do, do um plano alimentar de uma pessoa que vai fazer caminhadas uma pessoa mais sedentária de um atleta porque esse atleta muitas vezes ele vai precisar de um consumo calórico mais elevado né E aí depende existem algumas recomendações para algumas modalidades em termos de alguns nutrientes dentro do, do cálculo da dieta então por exemplo um paciente que, que deseja aumentar a massa muscular ele tem uma recomendação de proteínas um pouco maior do que uma pessoa que não faz atividade física mas também não não muito diferente no Caso, um pouco maior. Se eu vou Montar uma dieta para um paciente que deseja performance em uma prova de maratona, por exemplo, às vezes ele não vai precisar de tanta proteína que nem o cara da musculação, uma quantidade às vezes um pouco menor e um maior é, consumo de carboidratos, por exemplo. Então existe sim uma diferença entre o cálculo da dieta do atleta por uma uhum. pessoa sedentária, mas a base da dieta, que é os alimentos, não vai ter tanta diferença. Isso uhum. aqui é o um engraçado, no caso. Se a gente for parar para analisar a dieta de um jogador de futebol hoje em dia, do sei lá, do Phelps ou de, de qualquer outro atleta, de fisiculturismo que está competindo fora no Brasil e a minha dieta e a nossa alimentação a gente vai ver que o, os alimentos são praticamente os mesmos no caso né só que o que, que vai mudar é a quantidade e o horário ali do, de cada um vai comer né e às vezes algum suplemento naquele atleta para melhorar a performance assim, dele mas a, a, a base da dieta é geralmente muito parecida você tem exemplos assim de atletas ou modelos, de repente? Tem um tipo... exemplo de um atleta que eu preparei para competir no Físico Turismo. O nome dele é Ricardo. Isso foi em 2021. A rotina alimentar dele, por exemplo, de manhã cedo era pão com ovo no ganho de massa muscular, porque a gente faz uma fase de ganho de massa muscular, de construção de músculos, e aí vai chegando perto da competição, no caso do fisiculturismo, a gente vai reduzindo essas calorias para tentar tirar a gordura e manter aquele músculo bem aparente. Então o objetivo lá do, do, do fisiculturismo é mostrar uma quantidade grande de massa muscular. É, praticamente nada de gordura, e ele vai se apresentar no palco, né? E, e quem ganha, geralmente, é o atleta que tem a melhor apresentação É um conjunto de critérios que o juiz vai avaliar, não só, de repente, o volume muscular, a definição, a simetria, a apresentação, né? A simpatia, várias coisas a, ali dentro. E aí, por exemplo, o ganho de massa muscular, ele vai ter um esqueleto de dieta que vai ser de manhã cedo, pão com ovo, meio-dia, arroz com frango, à tarde, um shake, à noite, arroz com frango. A, a dieta do ganho de massa muscular para a dieta de definição... É a mesma, o que, que muda é a quantidade. No ganho de massa muscular ele vai comer quatro pães, quatro ovos, no, no almoço vai ser 200 de arroz e 150 de frango, por exemplo. No emagrecimento, na fase de definição, pode ser um pão, dois ovos, né? 100 de arroz, 100 de frango. Então, assim os alimentos eles vão continuar sendo muito parecidos o que vai mudar é essa quantidade <laughs> e se eu pegar um paciente no caso que não faz atividade física ele pode manter uma rotina alimentar parecida pão com ovo de manhã né só que daí na hora do almoço ele pode trocar o arroz por batata por aipim por macarrão é, e aí entra a questão da diversidade né pelo que tu fala é. ali é a questão do atleta ele já não tem tanta diversidade é porque o atleta geralmente ele quer ele quer ele quer praticidade ele quer que fazer as coisas de maneira fácil. Então, se ele comer batata doce e frango o dia inteiro, para ele é fácil, ele vai no mercado, compra batata doce, frango, fechou? Né? Agora se ele tiver uma dieta muito diversa, ele vai é, é muito difícil controlar essa dieta. Um dia acaba a banana, um dia acaba a maçã, daí ele precisa comprar mais um legume específico. Por isso a necessidade do suplemento. É, sim, é. também para às vezes suprir alguma demanda de micronutrientes por comer uma dieta repetitiva o, o, vários, várias semanas, mas para os meus pacientes eu recomendo que tenha uma dieta mais flexível, no caso, e, eles, e os pacientes preferem uma dieta mais flexível, né? Não vão querer comer o, a mesma coisa o dia inteiro. E, e aí a gente entra nessa questão de que, por exemplo, tem muita gente que, que gosta de às vezes demonizar um alimento também. Por exemplo, o arroz não pode, né? O macarrão, jamais numa dieta de uhum. emagrecimento tem um macarrão. <laughs> Só que, por exemplo, assim, calculei a dieta desse paciente, e aí eu pego lá no almoço, eu preciso de 120 calorias de, de fontes de carboidrato, né, e dessas 120 calorias de fonte de carboidrato, eu posso pegar 100 de arroz, eu posso pegar do arroz branco integral, a diferença é muito pequena. Ah, eu, eu odeio o arroz integral, mas eu preciso comer porque ele tem fibra. Não, a diferença do arroz branco para o arroz integral é 1 um ou 2 gramas de fibra, e no final do dia a gente precisa de 35, né? Então, assim, se eu, As fibras eu vou pegar nos legumes, nas frutas, uhum. eu não preciso necessariamente pegar no arroz integral. E aí eu posso trocar esse arroz por macarrão, por batata, por aipim, né? A batata doce ou batata inglesa. Se eu preciso de 120 calorias de carboidrato, eu pego 100 de arroz ou 80, 90 de macarrão, eu posso comer o macarrão, eu vou comer um pouco menos do que o arroz. Uhum. E se eu for escolher a batata doce, vai ser uma média de 150 gramas para ter as mesmas calorias do 100 do arroz, do 80 do macarrão. E se eu for pegar batata inglesa, vai dar 200 gramas. Então, se 200 gramas de batata inglesa vai ter as mesmas calorias do 80 do macarrão, caloricamente é igual. E a gente falou antes que o que emagrece é o balanço de calorias, não é o alimento, nem a, a, o nutriente X. Se eu as mesmas calorias do macarrão em 80 gramas eu tenho na batata inglesa em 200, o que, que é melhor comer no emagrecimento? Porra, bom pra caralho eu, comer batata eu prefiro é comer a batata porque vai preencher mais o meu estômago e vai me dar mais sensação de saciedade. É Porém, se eu não quiser comer a batata, eu posso comer o macarrão também. Hum. A caloria vai ser a mesma, só que o volume alimentar é menor saciedade também. Cara. É, ger, não vai gerar uma mesma saciedade que encheu o prato de, de batata. Então, quando eu calculo a dieta para os meus pacientes que querem emagrecer, eu já vou devagar, porque eu sei que ele vai achar que eu tô maluco, no caso, né? Ele vai achar, pô, o Bruno botou isso aqui tudo de comida, ele deve ter calculado errado. Então, eu já vou meio devagar no começo, porque o objetivo do nutricionista, justamente, é que o paciente tenha adesão à dieta, que ele consiga fazer uma dieta de acordo com a, a vida dele, com a realidade dele, que vai ser diferente uhum. da do atleta que ele vê Sim. na rede social, né? E que ele tenha essa Durante o dia. Então, por exemplo, assim, vamos dar aquele exemplo da DAI que gasta duas mil calorias. Se eu pegar e montar uma dieta de mil calorias, primeiro dia, daí vai passar fome. No segundo dia, tu vai começar a ficar com bastante fome. No terceiro, a pessoa geralmente já não aguenta mais, uhum. né? E ela acaba voltando a comer e desiste da dieta. Só que se eu pegasse essa, essas mil calorias e deixasse mil e quinhentas, e calorias e colocasse esses, esses alimentos que tem uma densidade calórica baixa, batata, né? É, bastante legume, bastante fruta, provavelmente tu ia não ia dar, nem ia dar conta de comer, porque ia ter um volume de comida muito grande, uhum. né? Ia ficar naquela faixa de calorias que é baixo do que tu gasta. Tu ia ter energia disposição para treinar, porque tá comendo bem, então vai uhum. chegar no treino, o Matheus deve perceber. Tem gente que às vezes não rende porque não come, <laughs> né? E se tu pega uma pessoa que come bastante, ela vai no treino e ela rende, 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 isso é bom, o treinador gosta. Uhum. E então a Dai vai conseguir treinar bem, não vai sentir tanta fome, não vai ter tanta irritabilidade e vai conseguir emagrecer. Só uhum. que ela precisa ali de, de algumas semaninhas para que isso aconteça, no caso e é justamente o que acontece com os meus pacientes primeira dieta eles, eles ficam com o pé atrás pô o Bruno botou aqui dois pães de manhã ele deve estar tá maluco né o Bruno colocou um monte de batata no almoço ele deve ter calculado errado só que os pacientes que passam pela essa primeira fase ele, eu ganho a confiança deles claro. e aí meu ele já pegou pelo emocional vai longe tá vendo confiança é, é isso confiança isso claro é isso. vai longe vai longe e aí os pacientes começam a realmente perceber que, por exemplo, assim, não é o arroz que engorda, posso comer macarrão, posso uhum. comer o que eu quiser. No caso, eu só preciso é ter esse, esse controle, uhum. né? Esse controle do total. Então, eu, conforme vai passando o acompanhamento... Eu gosto de não só entregar dieta para o paciente, eu gosto de explicar o porquê que eu estou fazendo desse jeito uhum. para que ele comece a desenvolver um raciocínio para que ele não caia mais nessas ladainhas que a gente vê de, de terrorismo nutricional, de que não pode comer isso, não pode comer aquilo. E aí, a partir do momento que ele começa a raciocinar, ele começa a perceber o seguinte: pô, é as mesmas calorias aqui do, do arroz, eu posso trocar por batata, por aipim. Uhum. Eu não preciso comer aquilo que eu não gosto, no claro, caso. Claro. E é legal tu trocar os alimentos porque tu pega um pouco de nutriente de cada um deles. E aí também, né? É, aproveitando até aqui para quebrar mais o mito da nutrição, antigamente, não sei se vocês já ouviram falar que não podia misturar carboidrato. Isso. Tu já ouviu falar? Já. O, tu falou ali o arroz com macarrão, eu fiquei é, pensando, né? Eu nunca como arroz com mas macarrão. Mas agora, de, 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 de novo, aquela brincadeira que a gente falou lá das, do carboidrato depois das seis uhum. e antes das seis. Pensa comigo, faz sentido eu misturar dois Entendi. carboidratos sem engordar? Porque assim, imagina que caiu o arroz no teu estômago, daqui a pouco cai a batata. Aí eles começam assim, não, agora que misturou vai engordar todo mundo. <laughs> vai engordar mais ainda. Não, não, não Cara, faz sentido. É ainda, é com isso. certeza. Tem um monte de claro gente que ainda que fala. É. Quando eu falo. Caraca. Quando eu calculo a dieta e coloco é. lá 50 de arroz ou 200 de batata e o paciente pergunta: ah, posso comer, misturar o carboidrato? E, como é que como é que a gente faria? Se si, metade de 150 de arroz uhum. e metade de 200, 100 de batata, ou seja, ele mistura os dois, a, a média calórica continua a mesma e ele mistura Só os carboidratos. Então, não. né? Mas faz sentido dizer que não pode misturar carboidrato? O que que tu acha? Não, não faz, faz sentido. Não cara, faz. não faz sentido. Eu acho que eu acho que essa recomendação surgiu porque alguém quis dizer que não é para comer muito desse e muito desse. É. E tipo, aí... tu escolhe um e come pouco no caso uhum, uhum. só que daí começou a, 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 a se perder esse comentário por aí a gente acaba achando que não pode misturar o cabelo e por que que eu digo isso daí porque isso afasta por que, que as, as, todo mundo, quando a gente fala em dieta, tem medo de dieta, tem uhum, medo de nutricionista? Uhum, uhum. Ah, eu não vou lá no. Mas grupo. é justamente por isso, pela falta de conhecimento de informa e a disseminação uhum. de informação errada, né? E o meu, e o meu objetivo uhum. é tentar aproximar a relação das pessoas com a comida. Uhum. Então a gente parar de ter medo de comer arroz, parar de ter medo de comer fruta e começar a perceber que eu posso comer esses alimentos, né? Então o meu objetivo com a nutrição não é só entregar a dieta o paciente emagrecer. Eu quero que ele consiga a comer feliz. Uhum. Porque assim. Tem gente que come com culpa. Então, por exemplo, ah, eu tô comendo um chocolate com aquele pensamento assim: pô, eu não devia estar tá comendo esse chocolate, eu tô me sentindo mal. A pessoa come e já se sente mal. E eu não quero que isso aconteça, eu quero que a pessoa coma um chocolate e se sinta bem. Tipo, hum. meu, comi um chocolate, tô de boa, tô feliz. É... E aí vem aquela famosa ah. frase, eu treino para isso. É, e eu treino para isso. E, e, por exemplo, as pessoas que treinam bastante, elas podem comer bastante. Uh -huh, uh -huh. Então, por exemplo, assim, eu adoro comer besteira. Pô, eu, por exemplo, é, gosto muito de comer besteira e, e como eu faço atividade física, eu tenho um gasto um pouco legal e eu consigo comer esses alimentos, né? Agora, se eu pegar um, uns três meses sem fazer atividade física. Pô, meu gasto tá diminuindo, eu já não vou mais poder ter a liberdade de comer muito daqueles alimentos, porque eu também não quero acumular muita gordura, porque isso é maléfico para a saúde. Né? Agora, tem aquelas pessoas que não têm acesso a um nutricionista, né? tem aquelas pessoas que vão pro treino sem conhecimento nenhum, aí uns ou em jejum, outros comem até demais, né, Matheus? O que, que deve ser evitado num pré e num pós-treino? O que que deve ser consumido? Uh, o que, que você diz assim em relação a isso? Posso responder essa? Claro. Quanto mais perto do treino, mais leve tem que ser a refeição. Então, por exemplo, assim, o que comer antes do treino? Primeira pergunta, quanto tempo antes do treino? Uma, duas ou três horas? Então, quanto mais distante do treino, digamos que é, eu vou treinar daqui a três horas, eu consigo fazer uma refeição sólida. Consigo comer, por exemplo, um, um prato de, de comida mesmo, arroz, feijão, frango, legumes, porque eu tenho três horas para essa digestão. Quando a gente vai treinar, a gente precisa do. do, do não estar tá fazendo a digestão e estar. Tá é, leve para poder efetuar o treinamento. Se eu tiver com alimento no meu estômago fazendo a digestão isso vai dar problema. Então, assim, se eu tenho três horas, eu posso fazer uma refeição sólida, comer um sanduíche, comer uma crepioca, comer um, uma panqueca, né? Se eu tenho duas horas, é, já é interessante eu começar a deixar essa refeição um pouco mais. Uma hora para o treino seria legal evitar fibras e gorduras, por quê? porque a fibra e a gordura deixa a digestão um pouco mais lenta. Então, se eu tenho uma hora para treinar, seria legal uma banana. Basta, no caso, ou por exemplo, um pão com geleia, ou de repente uma dose de whey com banana. Então, isso vai ser uma digestão legal, a pessoa vai conseguir treinar. Também vale lembrar que é muito individual, né? Eu mesmo, é, eu, eu prefiro treinar de estômago vazio, então eu gosto de qualquer coisa... Pelo menos tá duas horas antes do treino. Uhum. Eu gosto de ficar duas, três horas sem comer, para daí conseguir treinar bem. Uhum. Né? Eu gostaria de fazer um parênteses aí, que eu acho muito legal isso que o Bruno está falando, e eu sempre peço para os meus alunos que vão treinar pesados, que vão realmente treinar mais pesado, porque eu acho que isso influencia também, tá? A intensidade do treino, eu acho que ela influencia bastante isso. essa questão uhum. da digestão. Uhum. É, para os alunos que Verdade. treinam bem pesado, eu peço para eles fazerem a principal de seis a doze horas antes do treino. A principal, com mais quantidade, peço, uhum. converso com o nutricionista para deixar uma, uma refeição mais densa, para ele ter bastante energia disponível, tanto na corrente sanguínea, quanto em estoque de glicogênio no fígado e no músculo, para ele render bem no treino. Se ele fizer essa refeição principal, de 6 a 12 horas antes do treino, ele vai ter um bom rendimento na hora do treino, é o que eu percebo. Uhum, uhum. Tá? E o Bruno me corrige se eu tiver errado aí, talvez a distância é. do tempo aí, talvez eu... É, porque, por exemplo, eu, geralmente eu... É... A gente vai fazer uma refeição e vai armazenar os carboidratos ali na forma de glicogênio muscular, que vai estar tá disponível para atividade física de alta intensidade, né? no caso, por exemplo, uma musculação. Então, para que isso aconteça, eu preciso de uma. É, esse tempo de absorção precisa de seis. Então, a, a força que eu estou utilizando, a energia que eu estou utilizando no treino, é aquilo que eu comi seis a oito horas antes, no caso. Né? Então aquilo que eu como antes do treino, imediatamente antes do treino, nem deu tempo de, de, de uhum. gerir tudo, de ser absorvido. Então não Sim. é o pré-treino que vai te dar força pro treino. Uhum. No caso, é aquilo que é, Geralmente é aquilo que a gente comeu nas últimas 23 horas. É. Olha só. Então é, é o que a gente vem comendo durante o um dia. <laughs> é, é, porque por causa do morro do treino ali, ah, só... <laughs> mas, assim, que a... do de mas assim daí Talvez essa, essa equação que a gente está conversando aqui, talvez ela seja diferente para o iniciante. Aham, uhum, com certeza. E até eu ia entrar na questão do iniciante, por exemplo, assim, os idosos, né? Tem muita gente que passa a vida inteira praticamente sem fazer alguma atividade física e vai chegando ali perto dos 50, 60, já é idoso, uhum. né? E começa a fazer atividade. Cuidado. Física. Cuidado com essa definição, tá? Se tu falar pra uma Ai, pessoa tá. de 50, que ela é idosa, Não, vai dar acima problema. 60, <laughs> Não, acima dos 60. É, eu falei, né? Acima dos 60 já é idoso. <laughs> é. Acima dos 60. Então ela é, entra nessa questão ali de querer começar a fazer atividade física e tudo mais. Quais são os cuidados que essas pessoas devem ter? Cara. Aí Porque gente... às vezes não tem um personal ali, né? Não, não cuidando tem. Não de tem. toda a atividade. Ou eles vão na academia ao ar livre, geralmente, né? Também não tem, tem essa questão. Cara, eu quero fazer uma defesa profissional de educação física uhum. hoje, tá? Eu vou te dar como ponto de comparação os Estados Unidos. Uhum. Tá bom? E eu sei que são povos diferentes, culturas diferentes, mas o fato é que no Brasil, o profissional de educação física de sala de musculação, de academia, eles têm péssimas condições para atender pessoas com qualidade. Você entra numa academia de musculação onde você vai ter um professor para 20, 30, 40 pessoas. O cara não consegue te dar atenção que ele gostaria de dar uhum. para cada um deles. Ponto final. Você vai para um outro país, por exemplo, Estados Unidos, onde as pessoas são ensinadas a treinar no high school, uhum. no ensino médio, as pessoas saem do ensino médio uhum. sabendo se exercitar. Uhum. Elas não vão precisar de um outro profissional de educação física, uhum. porque elas não treinam depois, elas já, já aprenderam. Elas né? já aprenderam a treinar. Exatamente. Mas é por, por lá, a legislação. Estadunidense uhum. não vê um profissional necessário numa sala de academia. Uhum. A pessoa paga se ela quer ter um acompanhamento diferenciado. O que não acontece no Brasil é. por uma questão cultural, por uma questão educacional, é, de, enfim, é, investimento político e públicas, política pública e, e por toda. aí toda. Que é. qual que é a minha recomendação considerando todo esse cenário? Uhum. Tá? Que a pessoa realmente procure um profissional que tenha a possibilidade de dar atenção para ela, porque uhum. essas academias existem, esses profissionais existem uhum. e geralmente o idoso ele vai ter um olhar diferenciado. Tá bom Quando ele entra numa academia, o professor vai olhar para ele de uma forma diferente. Uhum. Tá? É porque ele e, pode e... sofrer falha, várias Exatamente. lesões. Exatamente. Né? Ele já não está na mesma condição é, do que uma pessoa exato. com 20 anos que nunca se movimentou chegando numa academia. Uhum, uhum. E eu não estou falando que isso está certo que está errado. Estou falando que é um fato que isso vai acontecer e acho que é bom que aconteça mesmo. Tá? Acho que é bom que a pessoa que chega com mais idade na academia receba mais atenção. Com certeza. Tá? Uhum. Porque ela não teve as mesmas oportunidades que o de 20 claro. teve ao longo da vida. Uhum. A educação física ela é muito recente na história da humanidade. Sim, Nós sim, temos aí 100 sim. anos uhum. de educação física e, com estudo científico pesado mesmo, a gente vai botar aí menos de 50 anos. Uhum. Que se é investido. Então se conhece muito pouco sobre o corpo humano, sobre exercício físico. Exato. Em termos bem práticos. E, e para completar o, o que o mateus comentou, eu acho que é muito interessante. De repente, para as pessoas investirem e aprender a treinar e se alimentar, porque, por exemplo, vai ser uma energia e um investimento de às vezes um ano. No caso, se uhum. eu pegar um ano e, e for fazer personal com o Mateus eu vou aprender muita coisa que eu faço errado, provavelmente. E no futuro, talvez eu, eu, já, eu já aprendi isso. né? Às vezes eu não preciso ficar 10 anos com o Mateus E os meus pacientes, eu proponho a mesma, a mesma questão. Digamos que o, o paciente vem na primeira consulta e eu né, não gosto só de entregar dieta, eu gosto de explicar o porquê que eu fiz isso. né? Às vezes eu gosto de tirar dúvida, eu gosto de quebrar alguns mitos da nutrição. Então, além da dieta, ele está aprendendo um pouquinho de nutrição. Se ele vem duas, três, digamos que ele ficou um ano em acompanhamento e veio, eu, eu vi ele durante seis, sete né, vezes, eu também gosto de entrar em contato pelo WhatsApp, da esse tipo de suporte, depois desse, desse humano, ele já aprendeu, né, e, e ele vai ter o resto da vida dele sabendo se alimentar, ele vai perder o medo de comer aqueles alimentos, ele vai começar a ficar mais blindado frente a esses mitos que a gente vê por aí, tu vai perceber, Dai, que a nutrição é muito polêmica, porque sempre tem um vilão, né? Então, uhum. é, não sei se tu vai lembrar, muitos anos atrás falavam mal do ovo, não podia comer muito ovo. Sim, eu ia te perguntar: e o ovo frito, é, ovo cozido é. hoje em dia. Depois passou um tempo que eles falavam mal de suplementos, né? Uhum. Eu lembro que eu, quando eu comecei a, a querer tomar whey, nem sabia tomar whey, minha mãe <laughs> achava que era, isso era muito, fazia mal pra saúde, que uhum. não podia, a, a creatina, meu Deus. E aí a gente vê que hoje em dia não é mais assim. Desenvolver problemas cardíacos. É, o, o, qual que é a moda de hoje em dia? É falar mal de glúten, de lactose. Uhum. É, e, e, e não é que isso não, não pode fazer mal pra algumas pessoas, porque as pessoas que que a doença celíaca não, de, não devem consumir glúten, uhum. só que as pessoas que têm a alergia à proteína do leite ou intolerância à lactose também não deveriam, só que não é para todo mundo, né? Eu, por exemplo, não tenho a doença celíaca e eu não tenho é, intolerância à lactose, então não significa que esses alimentos são do mal, eu, uhum. eu posso consumir esses alimentos. Eu, por exemplo, tenho alergia a camarão. Não é o camarão que faz mal para todo mundo, né? É eu que tenho alergia a camarão. Uhum. Então, é, se a pessoa investe, de repente, um ano de acompanhamento, ou às vezes é, aprendendo a fazer atividade física e se alimentar, ela vai, o resto da vida dela ela já vai ter esse conhecimento. No uhum. caso. E o que que a gente percebe muitas vezes, eu sei que às vezes é um investimento que nem todo mundo pode fazer. Mas tem muitas pessoas que vão 20, 30 anos na academia e continuam fazendo errado, né? E 20 e 30 anos se alimentando com é, errado também, uhum. porque tem medo de comer esses alimentos que a gente conversou antes. E essa pessoa vai continuar fazendo errado e às vezes ela não, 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 não consegue. Né? né não é. consegue investir nesse conhecimento. Mas hoje em dia a gente tem muito conhecimento disponível uhum. na internet. Uhum. Então, às vezes, o, o problema tá em que a pessoa. É, é, às vezes não busca esse conhecimento, mas por exemplo, a gente tem hoje em dia o, o YouTube, né? o Instagram, tem vários profissionais entregando conteúdo de graça ensinando a se alimentar. E às vezes pode ser uma forma de, de investir nesse tipo de conhecimento também. Tem muito cientista hoje saindo de dentro da universidade e indo para a rede social. Esse está sendo um movimento hum. muito legal, é. que antes a gente hum. não tinha. Eles geralmente, até há dois, três anos atrás, eles estavam muito restritos à universidade. Hum. Essas pesquisas... Hum. Eu acabei descobrindo recentemente que existe muito, muito cientista da área de educação física, muito bom, que eles estavam dentro da universidades e presos hum. ali dentro. Uhum, uhum. Cara, o Brasil produz muito conteúdo ah, científico. É muito. Só que tudo produzido e traduzido Por inglês. Então, uhum. às vezes a gente não. Eu tô não lendo um acesso, artigo. Né? Não, eu tô lendo um artigo, às vezes eu não associo que aquele cara é brasileiro. Porque é tudo em uhum. inglês. Não é publicado em português. Porque as principais revistas, os principais jornais, eles estão em inglês. Uhum. Deixa eu te perguntar. É, Matheus Kostetzer. <laughs> isso. Quem é o Matheus? Profissional? Conta aí pra mim um pouquinho da tua trajetória. Profissional, trajetória. Vamos lá. Cara, eu acho que eu vou começar falando sobre a minha experiência acadêmica primeiro. Dentro do mundo acadêmico, primeiro eu buscava saber onde eu queria estar. Apesar de aos 15 anos eu já tinha colocado na minha cabeça que eu queria ter uma academia. Mas nesse mundo acadêmico eu procurei muito o que fazer. E a parte que eu mais me afinizei foi com o treinamento em grupo. Acredito que foi muito, porque nessa época em que eu estava graduando, o CrossFit começou a ganhar força no mundo. Então eu olhava os vídeos de CrossFit na internet e eu achava o máximo, assim. Porra, eu achava a galera se movimentando, o um professor conduzindo a aula. E aí eu comecei a me inteirar sobre isso. Acessível na nossa região foram os, os cursos de treinamento funcional. Uhum. Ainda estava graduando, fiz um curso que foi trazido para dentro do Bela Vista. Fui lá fazer o curso. Já na sequência, fiz um curso do Rafa Mafra, que também é um profissional aqui da nossa região, muito, muito bom. Eles abriram uma academia de treinamento funcional. Nesse curso do Core 360, eu fiz contato com os donos da Wellness, que foi uma academia de treinamento funcional, uma das primeiras da cidade também. Pedi para fazer estágio na Wellness enquanto eu estava cursando, aquele estágio obrigatório que a gente tem que fazer. Conheci o Alisson Busnardo, que foi o cara que fundou o Crossfit Blumenau, junto com outros sócios. É, aprendi muita coisa com o Alisson, porque ele já vivenciava o Crossfit. Tudo isso formou de bagagem para mim, junto com tudo que eu aprendi na graduação, para eu poder tocar um projeto de treinamento funcional dentro da Dering. Comecei na musculação, tive a oportunidade de tocar esse projeto dentro da EGRES, me abriu as portas, me deram tudo que eu precisava e sozinho, dentro da parte técnica, eu desenvolvi tudo que precisava dentro do treinamento funcional. Com um ano de trabalho, me chamaram para trabalhar na Box Funcional, onde permaneci como professor e sócio até 2023 janeiro, esse ano em janeiro, onde eu deixei a sociedade. E nesse meio tempo, cara, passei por muita coisa treinei diversos esportes diferentes, treinei treinamento funcional, Functional Bodybuilding, experimentei exper o exper CrossFit, é, musculação desde sempre, nunca deixei de fazer força, calistenia, é, parada de mãos, muita coisa da ginástica, e hoje, especificamente hoje, eu gosto muito de Powerlifting, que é baseado em três levantamentos básicos, que é terra, agachamento e supino, apesar de a minha estrutura não aparentar, eu gosto de fazer bastante força e faço bastante força, e comecei a fazer contato dentro do mundo do powerlifting, o quão benéfico é o treinamento de força no longo prazo e na longevidade. Então, nessa trajetória toda, toda essa bagagem hoje culmina para eu conseguir ajudar as pessoas a levar esse conhecimento, esse entendimento do quão importante é o treinamento de força na longevidade, na competência das atividades básicas do dia a dia. Eu diria que essa é a minha melhor resposta para ti em termos profissionais. É... Teve alguma vivência profissional tu Algo assim que tu teve uma virada de chave ali através de algum cliente? Alguma vivência assim que, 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 que te modificou de alguma forma, né? Que te deu um despertar. Profissionalmente. Pra, claro, pra... Cara, teve dentro do, do, do âmbito emocional. Uhum. Eu sempre fui. Sempre, Agora eu vou usar, parar de usar sempre que isso já faz bastante <laughs> tempo. Mas de 2015, que foi quando eu me formei, vamos botar em 2014, até 2018, mais ou menos, eu sempre fui muito capitão berrava de ficar sem voz assim no meio da aula aquele capitãozão que cobrava que fazia a galera dava chegava no final da aula tava tudo errado dava mijada parava no meio da aula dava mijada no meio da aula assim um monte de gente fugiu disso fugiu dessa desse de ti, Matheus, na verdade, de né? fugiu mesmo e tinha muita gente que também ficou por causa disso porque é, gostava de ter é, alguém ali é conexão, cobrando né, né? É. mas algumas pessoas foram me dando toque nesse, no meio do caminho e abrindo os meus olhos de que cara as pessoas não precisam tanto disso. As pessoas precisam ser olhadas, uhum. tu precisa entender que as pessoas estão ali para se movimentar, para se cuidar, muitas <laughs> vezes nem tanto para treinar, mas pelo ambiente social, aquilo que a gente conversou nisso no é podcast. Uhum. E aí nesse momento eu falei, putz cara, eu preciso realmente mudar a forma como eu Conduz. conduzo as aulas, a forma como eu me relaciono com as pessoas. Eu preciso ser mais suave e eu preciso olhar mais para ela além do exercício, além da técnica. Além de estar tá fazendo errado ou de estar tá levando dois segundos a mais do que era para levar. E o que que te ajudou nesse processo? Eu acho que estar aberto a ah, ouvir, é porque eu, por muito tempo, eu, as pessoas me falavam e eu... Não, isso não, não tem nada a ver comigo. Uhum. Eles estão viajando. E eles insistiram, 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 até que uma hora eu comecei a ceder. Eu pensei, porra, eu acho que eles têm razão. E hum. aí, eu comecei a, a deixar essa, essa palavra entrar, experimentei para ver se realmente hum. funcionava o que eles falaram e funcionou. Legal. Quem é o Bruno Zanini? Ah, então, <laughs> at, até para completar essa questão que o Matheus comentou, uhum. eu acho que tem pessoas que, que preferem. Porque assim, na nutrição a gente também tem um nutricionista que tem uma abordagem mais. Não, Ferrenha, tem, é. é. tem que ser assim, ponto final, deu, uhum. tchau. Se tu gostou, gostou, e assim funciona. E tem outros profissionais que tentam adaptar a dieta à rotina da pessoa. Uhum. Eu acho que tem público para os dois. Né? Exato. Porque tem pessoas que isso. gostam de alguém mais uhum. bravo ali cobrando. Eu acho que é uma questão de perfil mesmo, né? De de perfil. De pessoas. Né? E tem pessoas que não vão gostar desse tipo de abordagem. Exato. E, e vice-versa, né? É, respeitar, e, né? é eu, eu, não, eu não consigo ter uma abordagem, às vezes, tão do tipo é, tem que ser assim, ponto final, e deu. Eu gosto de entender o, a motivação do paciente para emagrecer, por que ele quer fazer isso, né? Muitas vezes, quais são as dificuldades dele, tentar entender o, o porquê eu vejo que tem pessoas que têm facilidade com algumas coisas. E, e dificuldade com outras, né? Às vezes a gente vê na escola uma pessoa que vai bem numa matéria não estuda nada uhum. e às vezes estuda estuda na outra e não vai bem. É, exato. E, e tem pessoas que vão ter mais facilidade ou não com fazer dieta também. Então eu tento entender por que, que aquela pessoa está com dificuldade e eu tenho essa abordagem mais tranquila assim, né? Eu, acredito que o objetivo do profissional da saúde não é julgar o paciente se ele vai consegue ou não consegue fazer, mas sim ajudar ele. Uhum. Né? Então não é julgar e sim ajudar. E, bom, a, a minha carreira é curta, porque eu me formei em 2021, né? Não não, não não, tô há muitos anos atuando ainda. Mas como é que eu vim parar na nutrição? Com 15 anos de idade, eu me vi com um pouco de, de sobrepeso. <laughs> Porque até os meus 12 anos eu sempre fui magrinho. Só que daí dos meus 12 aos meus 15 anos eu comecei a ter hábitos alimentares inadequados. Comecei só a comer. É, muita besteira, <laughs> né, muita bolacha, muita Coca-Cola. É. E eu comecei a acumular muita gordura e comecei a perceber que não estava legal. né. E aí eu entrei numa sala de musculação para tentar melhorar o meu físico. E eu lembro que na minha cidade de Gaspar tinha uma, uma academia só. E as pessoas não frequentavam a academia naquela época. É, se eu tenho 28 hoje, eu tinha 15, né? Alguns anos atrás. E aí, é, a partir desse momento, eu comecei a me interessar por atividade física, de musculação e, e alimentação. Mas o meu conhecimento era zero sobre isso e eu estava começando a me interessar. E a partir de, de que os anos foram passando, eu comentei, eu comecei a ver os resultados estéticos, eu comecei a reduzir gordura, eu comecei a ganhar massa muscular, começou a mudar bastante o meu físico nessa época e começou a, eu comecei a perceber os benefícios além da estética, da, a, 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 como melhora do sono, da disposição, do humor, de, de tudo isso. E aí, eu comecei a me interessar cada vez mais. Quando chegou na época do vestibular, eu acabei optando por contábeis, porque meu pai tem uma contabilidade e, e eu via nutrição e atividade física mais como um hobby, não como uma profissão. Só que passou um ano e meio, dois anos de contabilidade, trabalhando com meu pai, fazendo contábeis, eu percebi que eu não queria mais aquilo, no caso, né? E que eu realmente queria trabalhar com o que eu gostava, que era atividade física e alimentação. Uhum. E aí que surgiu a ideia de começar a fazer nutrição, que foi em 2015 e aí na primeira semana eu já me encontrei né eu, eu lembro que na primeira semana de aula eu falei cara é isso que eu quero para minha vida eu quero trabalhar com isso porque é, ser nutricionista não é só gostar de treinar e fazer dieta é gostar de ensinar as pessoas então uhum. a gente precisa ter bastante paciência né porque tem gente que às vezes gosta de treinar e fazer dieta mas não gosta de ensinar as pessoas e não tem às vezes muita paciência e eu gostava de falar sobre eu gosto de falar sobre isso né gosto cada vez mais de falar sobre alimentação sobre atividade física e, e percebi que seria que eu é, iria me dar muito bem nessa profissão uhum. e aí, a partir disso eu entrei na Furb em 2015 para começar a cursar nutrição e aí na metade da graduação eu participei de um intercâmbio acadêmico na Universidade do Porto e aí fiquei um ano estudando lá em Portugal e um dos meus professores até comentei né antes contigo foi é, era o nutricionista do time do Porto que joga na Champions e, e eu gostava bastante de acompanhar assim que os bacana. jogos e aí quando eu voltei pro Brasil o meu foco era me formar e aí comecei a atuar né e na minha cidade de Gaspar em Blumenau né, até hoje eu, eu trabalho nas duas cidades e aí, o público que eu atendo geralmente são essas pessoas que buscam mais estética do emagrecimento, do ganho de massa muscular, porque é o principal motivo. Pelos quais as pessoas buscam o um nutricionista. Uhum. Né? Eu recebo pacientes que, que buscam melhorar os marcadores laboratoriais, como colesterol, sensibilidade à insulina, é, triglicerídeos, mas a grande maioria busca o emagrecimento e o ganho de massa muscular. Então é a, a, o público que eu mais atendo. Uhum. E aí, dentro desses anos que eu atendi, eu a, a, a maior parte são pessoas comuns que têm trabalhos normais, né como a gente. Só que dentro desse, é, dos pacientes que eu atendo, tem alguns deles que participaram de, de atividades esportivas. No uhum. caso do fisiculturismo, já preparei alguns atletas, é, também já preparei alguns lutadores. Né? Teve uma menina da minha cidade de Gaspar que foi lutar o Campeonato Brasileiro de Muay Thai no Rio de Janeiro e ela comentou para mim que ela teve experiências muito ruins com dieta, porque o lutador ele precisa bater peso. Né? E eles têm algumas crenças dentro do mundo da luta, que é, é a pessoa... Quanto, se ela tiver bastante peso e ela conseguir baixar bastante esse peso para luta, ela vai ter um reganho de peso e depois ela fica muito forte no dia da luta. Só que tu baixar o peso de maneira muito radical é muito agressivo para saúde, ah. para imunidade, né, para pessoa. E aí as experiências que ela teve no mundo da luta eram experiências que ela tinha que baixar o peso muito rápido, era coisa de assim, por uma mulher de 1,60 de altura com 60 kg tinha que baixar 10 kg em um mês, por aí. Isso, o que, que acontecia? Era um sofrimento absurdo, né? Era um estresse muito grande, e aí chegava no dia da luta, a pessoa geralmente como é que ela fica? Ela tá meio debilitada, tá com a Sim. imunidade meio zoada, né? não tá se sentindo às vezes muito bem, e aí é, vai lutar, só que não tá no melhor rendimento, não tá na melhor fase. Uhum. E aí ela me procurou, porque ela já me acompanhava no Instagram, a gente já conversava na academia, porque ela queria lutar no Rio de Janeiro, ela queria uma experiência diferente, né? E aí ela me avisou com antecedência. Né? Isso é muito importante, porque daí a gente tem um tempo para calcular quando que vai ser a, a, o dia da luta. E aí a gente foi reduzindo bem devagarzinho o peso dela. No entanto, que chegou na semana da luta, né? Um, dois dias antes, ela já tinha batido peso. Ela tava tranquila, né, se, se sentindo muito bem e ah, ela vou... tava conseguindo focar para luta, porque por exemplo o, o atleta que vai chegar no dia da luta e, e ele fica muito preocupado com o peso, daí a, a preocupação dele que deveria ser a luta e o adversário fica no peso, Meu, eu preciso bater o peso amanhã, daí bota moletom, começa a correr atrás do, do estádio para baixar o peso, perder água e aí, o que aconteceu? Ela se sentiu muito bem, bateu o peso com tranquilidade, e ela focou na luta, né, e ela foi muito bem, ficou em segundo lugar e ela disse que foi uma experiência uma experiência completamente diferente das outras que ela teve. Então, dentro dos pacientes que eu atendo que, né, a, que buscam emagrecimento, ganho de massa muscular, são pessoas comuns. O, o público de atletas é pequeno, né, mas é um público que eu gosto bastante de atender também. Uhum, legal. Você teve experiência no exterior também? Eu tive experiência no exterior, mas ela foi uma viagem. Uhum. Foi um, um aluno que eu fiz uma parceria, eu ofereci um patrocínio para ele. Uhum. Ele era dono de uma empresa, Target Aventura e Treinamento. Legal. Juliano Santana. Eu ofereci para ele uma parceria. Eu fiz uma preparação física e muscular dele para ele subir o Rai na Potosí, que é uma montanha de 6.088 metros na Bolívia. E ele me convidou para ir junto. E eu acabei fazendo parte da viagem junto com eles. Eu fui e altitude. O que, que o corpo humano passa em altitude? né? Como que é estar com um ar rarefeito? O que, que isso modifica? Mas você estrutura? chegou a subir também? Eu fui até... até foi? Eu fui a e Deus. Eu fui é... a 4 mil metros esses dias numa viagem que eu fiz e parecia que explodiu o meu ouvido. Assim, Imagina, né? gente. É, gente? Eu passei eu mal. A vida é muito forte. Ah, eu passei esse? mal. É, tu não tens preparação Eu, tu... uhum, eu desisti da, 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 da montanha principal, a gente estava nos períodos de aclimatação. Tem um pico chamado Pico Áustria, que é um pico de aclimatação que eles chamam. Que quando a gente está se acostumando com o ar rarefeito, a gente faz isso. A gente sobe, se acostuma, desce, desce um pouquinho. É. Sobe, se acostuma, desce um pouquinho. E teve um dia que a gente estava a 4,600, que era no acampamento base, o tempo tava bom, vamos subir, vamos subir, subimos, ascendemos até o pico Áustria, de 5.400 metros. Vimos uma tempestade, des descemos muito rápido. Meu Deus. Quando eu cheguei mesmo. lá embaixo eu tive mal da montanha, eu tive muita náusea, eu tive diarreia e tive dor de cabeça por dois dias. Até o tempo de iniciar a, a, a subida, a ascensão no na uhum. Potosí eu tinha melhorado, mas eu passei muito frio na prática no glaciar que era a gente estava também em 4.600 metros Nossa. mais ou menos, a Nossa. gente aprendeu a usar o piolet, que é aquela, aquela garra que engata uhum. no gelo e tudo mais, e eu não me dei muito bem com o equipamento, passei muito frio nas mãos e nos pés, eu falei, gente, obrigado, mas passar frio desse <laughs> jeito... Deu pra não, mim. Eu gosto da aventura, eu gosto de um cara que gosta de esporte de aventura, mas nesse ponto aqui, não, cara, tá deu para mim. E deu. Mas a galera subiu, eles fizeram a ascensão. Depois disso, preparei mais três pessoas para fazer Huayna na Potosí. Uhum. Tem um outro cliente que tem feito montanhas com frequência, alta montanha, passou pelo Peru esse ano, deve ir para Concagua agora no que vem. Ah, está. Se estiver assistindo depois, boa sorte ali em janeiro. Ah, hum. Tá bom? Tá no, no ápice da preparação agora. Bem agora, legal. isso é diferente do esporte de aventura ou faz parte também? Ele é um esporte de aventura. Isso. Ele é um esporte uhum. de aventura, mas ele é uma caminhada mais tranquila em uhum. determinadas montanhas quando não são mais técnicas. A gente coloca. Mochila nas costas, bota todo equipamento, bota e vai. Agora, quem pratica esporte de aventura, é, e até. Vou mandar um abraço também aqui pro Jonas Junks, meu amigão lá de Gaspar, tu deve conhecer. Não, o Jonas Junks, não, Yunks, não. não, não. É, Jonas é, pratica é esporte famoso, de, vez, é, de aventura e já. Muito tempo, né? é, Ganhou Muito vários tempo. campeonatos Muito também. Tempo. E uma vez eu acompanhei um treino dele. E de um colega dele que agora não vou me recordar o nome, mas assim, é, cada pessoa tem as suas limitações, uhum. né? E às vezes é, tu sai do, de, um, de um tipo de esporte para outro, para participar de um campeonato ali, e é, tu tens dificuldade com o frio, como você teve, né? Tem gente que tem dificuldade com a água, né? Tem gente que tem dificuldade já com altitude. E como é treinar uma pessoa para isso, para enfrentar tudo isso, né? Ah, cara, daí a gente entra bastante na questão técnica, da A gente entra, tem que ter muito conhecimento técnico uhum. do esporte específico com que a gente está tá lidando, uhum. né? Aí o Bruno trouxe para cá o mundo da luta. Quando um profissional de educação física vai começar a preparação muscular, preparação cardiorrespiratória, ele precisa entender da especificidade do esporte. Ele precisa entender qual que é o gesto motor que vai ser feito naquele esporte, qual que é a duração, por quanto tempo ele vai passar sob tensão, se vai ser curto, se vai ser médio, se vai ser longo? A uhum. preparação física do Zen de 100 metros rasos, é completamente diferente da preparação física do. Sim. Esqueci o nome do cara lá, que ganhou 42k e bateu um uhum. recorde gigantesco agora, que fez uma maratona em menos de duas horas. Uhum. São preparações musculares completamente diferentes. Se tu olhar um corredor que corre 100 rasos, os caras geralmente têm uma densidade muscular gigantesca. Uhum. Eles precisam ser potentes. É um tipo uhum. de fibra muscular. O cara que faz longas distâncias, ele tem um outro tipo de fio muscular predominante, uhum, de resistência. Uhum. E não posso preparar as duas pessoas da mesma Por isso forma. É muito importante sempre ter um profissional é, exatamente acompanhando, né? Exatamente, cada... trazendo mais assim para o nosso dia a dia. É, o profissional de educação física hoje ele não lida tanto com esses esportes uhum, uhum. mais extremos. Geralmente existe um preparador físico dentro dos times, uhum, né? Uhum. Esses que acontecem nesse nível eles são mais amadores. Tá. É, mas muitos até fazem. O Jonas até comentou com, comigo que eles tinham até um coach acompanhando Isso. eles. Uhum. Então, assim, são, é uma equipe multidisciplinar, geralmente, é que, que, que faz todo o trabalho de evolução, né? Eu acho. É multidisciplinar, mas eu diria que cada vez mais esses esportes em grupo crescendo. Uhum. Trazem mais necessidade das pessoas procurarem mais profissionais. Uhum. Tá? A pessoa que pratica o esporte com raquete em algum momento, ela vai precisar procurar um profissional para fazer um fortalecimento muscular. É, eu vi que você falou ali antes, né? Que quem pratica só o esporte com raquete, digamos, vai precisar de algum Sim. muscular, como você Sim, eu gosto agora. bastante de cálculo, dai. Eu vou fazer rapidinho um cálculo para ti. A ah. raquete pesa em média 300 gramas, uhum. tá? Uma média, a média da raquete uhum. de, de beach tennis. Uhum. Só que a quantidade de vezes que você movimenta a raquete para bater na bolinha, a gente tem um cálculo, 300 vezes, sei lá. 200. Uhum. Dá uma, uma tonelagem, é uma carga que a pessoa movimenta. Uhum. Isso estressa a articulação. Claro, isso estressa a tendão, isso estressa ligamento. Vai, Exatamente. As articulações aqui. começam a doer. Uhum. A pessoa, quando ela aumenta muito o tempo de jogo, ela aumenta muito o volume de vezes que ela bate na raquete, com a bolinha, a raquete na bolinha, ela vai começar a sentir dor. Ela vai ter um resultado de emagrecimento, vai ter um resultado possivelmente, né, <laughs> dependendo da quantidade que ela come. Sim. É, de condicionamento muscular também, né? Sim. Sim, mas pode ter acarretar outras situações aí que podem vir a ser Exatamente. negativas. Exatamente. Existe uma grande diferença entre esporte cíclico e esporte resistido. Uhum. Cíclico, vamos considerar aí que não tem muita resistência. A pessoa faz uma caminhada na horizontal. Isso é um esporte cíclico. Ela tem pouca resistência contra ela ela faz a natação, a resistência da água, mas ele é cíclico, ele só tem uma fase. O movimento é uma fase só, ela faz força para cá. Uhum. Ela não faz força para tirar tanto o braço da água e botar de novo. Claro. A bike é uma resistência contínua sempre para baixo. Na musculação não. Na musculação, os movimentos que envolvem força, agachamento, uhum. terra, supino, remadas, puxadas, esses movimentos eles têm duas fases que é a fase positiva onde você vence a resistência uhum. e a fase negativa onde você deixa a resistência te vencer. Uhum. Esse estímulo, ele é super benéfico para tendão e ligamento. É, no caso eu tenho neuralgia, já não poderia fazer um bit tênis por acaso. Não seria adequado. Não. Uhum. Deveria começar pela musculação. Uhum. Até você pode vir a fazer o bit tênis desde que você Se faça já uma base preparatória a base de força... bem preparado. Legal. Dá para até dá pra começar o beach, mas desde uhum. que você comece a musculação junto, mas Acho que você vai ter que esperar as crianças crescer um pouquinho mais. É. é. A não ser que tenha algum lugar que tenha o um Espaço Kids. É. Vamos trazer o Espaço Kids para é. academia, hein, gente? <laughs> Repito aqui. Estão é, perdendo clientes, né? É, isso é verdade. Muitos. Hã? Engenharia do corpo. Ó, oh, já surgiu uma aqui, engenharia é. do corpo. Vamos atrás. <laughs> Vamos buscar aí por esse espaço. É, outra questão ali que eu estava falando, da, a gente estava falando da questão da, da movimentação. É, o que, que é indicado, por exemplo, assim, ah, se eu faço só aeróbico? Uhum. Ok, beleza, pode trazer algum resultado negativo, como nesse sim. sentido, ou não? Sim, pode trazer um resultado negativo. Pode sim. Explica pra gente. Explica assim, uma pessoa que ela nunca fazia nada. Uhum. fazer nada e de repente ela resolveu caminhar e ela começou a caminhar uma hora por dia todos os dias ela vai começar tudo no joelho panturrilha uhum. calcanhar canelite facite plantar porque ela foi do zero para muito Imagino. então é sempre ideal começar e progredir com o tempo não fazer todos os dias uhum. começar pouco e aumentar gradativo sem pressa uhum. o, geralmente o esporte cíclico ele é muito empolgante o esporte cíclico você condiciona com mais facilidade. A pessoa se empolga fácil, a pessoa começa a caminhar, daí ela pensa assim, mas dá para correr, né? Eu vou correr uhum. um pouquinho. Eu vou correr um pouquinho. Ela corre um pouquinho e para porque Aí Daqui a pouco ela tem tá uma correndo mais. Ali. É, ela tá correndo. Daqui a pouco ela tá correndo muito em pouco tempo. Uhum. Ela não deu tempo do corpo se uhum. acostumar com o estímulo, que leva em média seis uhum. meses. Tendões e ligamentos levam em média seis meses para se adaptar completamente à prática. Uhum. Qualquer ela que seja. Uhum isso é muito ruim né porque se a pessoa se machuca ela vai ficar afastada daquilo que ela quer fazer e aí, já, já, já afeta e aí tudo. fica muito naquele começa para começa para uhum. e eu, eu, o que eu percebo um pouco hoje em dia é que as pessoas não têm muita paciência para é, né, criar uma rotina de atividade física e de alimentação é como se fosse eu preciso ter o um resultado rápido no caso e, e eu entendo isso né porque eu também quero ter resultado rápido todo mundo quer ter resultado rápido mas por que que eu e o Mateus a gente fica reforçando sempre de é, começar um pouco mais devagar, tanto na rotina alimentar como no treino, porque a gente sabe que a taxa de desistência é muito alta. É. No caso, não é por mal. Uhum. E às vezes, na, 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 nas minhas consultas, né, eu comento com os pacientes o uhum. seguinte: olha, é, a gente, Tem muito paciente que já vem, pô, eu quero secar um rápido. Né, me ajuda Bruno, pelo amor de Deus E aí eu, eu tento explicar para esse paciente Que assim, dá para a gente fazer esse teste Mas a taxa de desistência é muito alta Eu não sou contra às vezes fazer uma estratégia radical Com os atletas de fisiculturismo, por exemplo Tem alguns momentos que a gente usa umas estratégias radicais Porque ele vai chegar num nível que ninguém chega né, Um uhum. nível muito extremo, no caso Mas eu sei que o, o atleta de fisiculturismo Ele já passou por isso, ele está preparado E ele, ele sabe lidar com isso Com, com a restrição, né, com esse estresse Disso tudo Uma pessoa que às vezes tem um outro prioridade tipo o trabalho, né, os filhos, a família, não vai conseguir fazer a mesma coisa. A gente sabe que ela vai desistir uhum. e é por isso que a gente recomenda que comece mais devagar. Se o paciente quiser começar, né, desse jeito, dá para fazer o teste, mas a gente sabe que uh, a chance de dar problema é muito grande. É a questão do equilíbrio, né? Uma coisa está é. associada a outra, não adianta. Se você ah. ter aquilo como uma necessidade, como ah. algo que né? E, é, e por exemplo, essas estratégias que são um pouco a, até, vamos dizer, na nutrição, mais radicais, a, a, montar uma dieta mais agressiva ali para o paciente perder peso mais rápido. Se ele está ciente disso, se ele está disposto a pagar esse preço, é, dá para fazer o teste e não tem nada mais motivador que o resultado. Uhum. Então, por exemplo, se eu ficar um mês indo para academia e eu não ver um resultado no meu corpo e muito menos na minha disposição, na minha energia, eu não tenho motivação para continuar. Às vezes, a gente entende, tipo assim, pô, por que eu vou continuar indo para academia se eu não tô vendo nenhuma vantagem? Agora, se a gente pega uma dieta, às vezes, que o paciente baixou o peso, né? Ele já oh, já começa a se sentir melhor, mais autoestima. É, foi o suficiente para ele continuar por bastante uhum. tempo? Claro, claro. E aí depende um pouco... né? é, já de vai. Depende <laughs> de cada caso. Daí eu. Uh, a... O que mais motiva ali é o resultado, né? Sempre. Sempre. Gente, estamos chegando ao fim do nosso programa. <laughs> Teria muito mais para gente conversar aqui, né, a respeito uhum. de saúde, de educação física, de preparação aí para atletas também. Eu gostaria então que você, Bruno, é, deixasse as considerações finais a respeito de uh, por que é importante ter uma vida saudável. É. Eu, se eu fosse deixar um comentário para as pessoas, seria o seguinte: não, não deixem para depois. Né? porque a gente geralmente pensa assim ah, segunda começa a dieta, em janeiro todo mundo tem aquelas promessas do final do ano né? em janeiro eu vou fazer um milhão de coisas uhum. mas é, e geralmente é segunda-feira começa a dieta, em janeiro eu vou para academia e, e a minha proposta é comece agora mesmo porque, não espere chegar o panetone nem o chocotone é, <laughs> não, não deixa para depois comece agora mesmo e tenta investir mais numa questão de mudança de comportamento, então por exemplo assim se eu começo a criar uma é, tem muitos pacientes meus que e muitas vezes eles falam o seguinte: consultou comigo na sexta, meu Bruno. Amanhã mesmo já vou começar a organizar um pouco da minha alimentação. Eu acho muito legal, porque ele Sim. não precisa do dia para noite fazer tudo certo, né? O importante é que ele. Começa a primeira refeição, daqui a pouco ele organiza a segunda, daí talvez errou, né? E não tem problema errar. O importante é começar a, a acertar um pouco mais, errar um pouco menos, mas não precisa ser tudo perfeito. Então, mi, o meu comentário final seria: não deixem para depois, comecem agora mesmo a tentar melhorar um pouco dessa rotina de atividade física e de alimentação. Tá certo. Muito obrigada, Matheus Costetzer. Isso. Ah, ah eu disse é que, é que eu acertava. É. Justo. Quais são as suas considerações finais aí? Primeiro, eu gostaria de parabenizar todo mundo que tá dentro da bolha dos 10% das pessoas que se cuidam, tá? E segundo, eu gostaria que vocês refletissem para aqueles que estão fora da bolha, o que que o você com 85 anos de idade diria para você hoje, na idade que você tá hoje, do jeito que você tá? Por que você não começou antes? É. é o que provavelmente você diria, se você tivesse feito, se você tivesse começado a se cuidar, ainda que um pouquinho, uma mudança em uma refeição, na pior refeição, colocar o exercício antes da vida começar, no começo da manhã, porque durante o dia vão aparecer muitas coisas para você resolver, mas se você resolver isso antes, ainda que você tenha muito sono, que você diga que você não tem disposição de manhã, mas se você fizer cinco minutos de manhã, é melhor do que você não fazer nada no dia inteiro. E o importante é comentar que toda evolução, mesmo que pequena, é uma evolução e deve ser reconhecida. Então, por exemplo, assim, antes o paciente comia uma barra de chocolate inteira, daí agora ele come uma barra daquela pequenininha, assim, que compra uhum. na, na, na hora que vai no caixa do mercado. Sim. É uma evolução. Claro. Né? O paciente tomava dois litros de Coca-Cola por dia <laughs> e trocou pra Coca-Zero uma, uma Coca pequena. É uma evolução. Então, as pessoas tendem a querer fazer tudo. São muito 880, né? Ou faz tudo perfeito ou não faz nada certo. E, e isso eu vejo como comportamento. Muito ruim, uhum, no caso, né? Uhum. Eu acho que as pessoas que querem ser esse 880 radical, elas não aguentam uma semana. Uhum. E aí desiste e no final das contas acaba não fazendo nada. Então, essa proposta de começar devagar, é, eu vejo como a melhor forma de começar. E agora aqui fica a resposta para Gabriel Lângaro, que é o nosso locutor aqui da Jovem Pan. O Gabriel me perguntou: Dai, tu não faz atividade física, não tá mais conseguindo ir na academia, mas por que, que tu tá comendo marmita fit? olha só, ajuda ou não ajuda? É um, baita, ajuda? Co ah, um baita começo. Ai, o ambiente ajuda. influencia muito. <laughs> é. Então, eu Ó, optei vou, vou por somar. comer marmita fit, justamente Ótimo. porque eu não estou conseguindo, justamente é. não, mas também porque eu não estou conseguindo é, fazer atividade física diariamente e para mudar um pouco os meus hábitos é. alimentares. Porque se eu for no restaurante, eu sei que eu vou comer muito. É, e, e, por exemplo, eu, eu, eu faço essa recomendação para os meus pacientes, ele come todo dia fora. Não precisa deixar de comer fora. Claro. Tenta levar duas marmitas fit uhum. para a semana. Por exemplo, quando eu estou no restaurante, eu sou um cara que... Que. É, pô, vou querer pegar aquela batata frita, vou pegar aquela lasanha. Se, se eu ver. Se eu não ver, é, não, eu é vou isso. comer a minha marmitinha. A pô... os olhos, é, né? Então, eu vou comer a minha marmitinha no, no meu consultório lá, ponto final, deu. Então eu prefiro nem me colocar nesse tipo de situação. No ah, caso, gente. né? Eu até brinco com alguns pacientes que, por exemplo, hoje em dia tem muitos alimentos industrializados que são muito bons. Às vezes, eu até é, tento nem provar, porque eu sei que se eu gostava, vou querer comer de novo. Uhum. Não significa que eu não coma, né? Uhum. Mas eu tento, às vezes, evitar é, comer os novos chocolates, ou ficar comendo em grande quantidade, porque vai aumentar o meu desejo para claro. continuar comendo. Uhum. Uhum. Mas essa tática de começar a trazer uma marmitinha fit é muito legal. Já ajuda. Ajuda muito. <laughs> gente, muito obrigada. Adorei recebê-los aqui. Bruno, Matheus, sejam sempre muito bem-vindos aqui na Jovem Pan. Muito obrigado certo? pela nos oportunidade. Por aí. Obrigado, <laughs> Gente, Valeu. muito obrigada a vocês que estiveram aqui conosco até aqui. Opa, até aqui conosco até aqui não dá, né? Estiveram aqui conosco e eu te espero aí no próximo programa. Um super beijo, tchau, tchau.